Muito boa tarde, rapaziada. Salve, salve. Como estão os senhores? Tudo em ordem por aí? Bora começar para mais um dia de transmissão aqui. Uma grande transmissão hoje. Decisão do Main Event da Super Millions Week. Pagando simplesmente US$1.184.696 ao grande campeão. E temos Brasil na decisão. Pedro Garanhani está gigantesco, tem o dobro de fichas do segundo maior stack. E hoje, rapaziada, teremos presença ilustre aqui. Hoje, quem vai acompanhar com a gente a decisão vai ser ninguém menos que Rodrigo Seluan, aí companheiro de Nine Tails do Pedro Garanhani. O Seluan vai estar aqui com a gente, beleza? Começar mandando aquele boa tarde no chat. Fala, Gai, Juca Magnífico, Martinelli, Gide Joia, Thales Ribeiro, muito boa tarde, como é que vocês estão, cara? Júnior Frânio, Big Eyes, Dami TPG, boa tarde. Fala, André Berlanda, como estamos? Tudo jóia por aí? Martinelli, não acabou as férias não. Ainda estou de férias, mas eu sei que eu tenho um compromisso com vocês e venho aqui, cara. As férias ainda estão de pé. Pera aí, galerinha, eu já vou fazer aquela tradicional apresentação dos finalistas de hoje, tá? A única coisa que eu tô fazendo aqui é vendo o que tá acontecendo com o meu mouse. O que tá acontecendo com o meu mouse? Por que ele tá preso desse jeito? Nossa. Ah, agora entendi. Bom, não tá mais preso. Não tá mais preso, vamos que vamos. Marcelo Barros, muito boa tarde. Como é que vocês estão? Fala, Nelson, muito boa tarde. Luiz Lino, salve. Arthur Costa, muito boa tarde. Bom, rapaziada, sem mais delongas, caramba, peraí, que isso? Calma aí, deixa eu dar um salve pro nosso convidado aqui, né? Beleza? Já deu uma boa tarde. Vamos lá rapidinho para apresentar os finalistas da decisão. Vamos que vamos. Começando por ele, né, rapaziada? Nada mais, nada menos que o chip leader disparado desta decisão. Pedro Garanhani é o líder dessa mesa final com 25.670.152 fichas, 128 blinds e meio para ele. Você joga CS também? Eu jogo, cara. Mal, mas jogo. Fala, Chavinho. Muito boa tarde, tudo jóia? Vamos que vamos, rapaziada. Bom, utilizando o nome real no GG Poker, Pedro Garanhani acumula aí mais 6,7 milhões em premiações. Já alcançou por duas oportunidades o Red Zap do Super Millions, mas em ambos acabou sendo derrotado, ficando com o vice-campeonato. A última decisão foi em janeiro de 2023, justamente no main event da Super Millions Week. Na oportunidade, ele ficou em sétimo lugar para US$333.804. Rapidinho, galera, vai vazar tudo. Eu já vou desvazar aqui. Beleza. Segundo o Chartscope, são mais de 2 mil torneios disputados e mais de US$800.000 de lucro no GG Poker, com average de buy-in de US$1.934. Boa tarde, quando será o outro free roll do Super Poker? Anderson, amanhã será o próximo free roll do Super Poker, tá bom? Ele já está no lobby e para você ter a senha é só entrar lá na Twitch do Super Poker e colocar exclamação free roll que você terá todos os detalhes. Fala, Lan, melhor transmissão de todos, manda um abraço para Lucão Fish de Sete Lagoas. Um abraço aí pro Lucão Fish de Sete Lagoas. Fala, Robson. Muito obrigado pelo sub, pelo sub aí, cara. Valeu demais por fortalecer a live, viu, cara? O profissional acumula mais de 760 mil em prêmios no Circuito Live, com o principal resultado sendo em setembro de 2022, no evento 5 da Triton, quando levou US$145.000. O segundo jogador com mais fichas nessa decisão é o holandês Duco Ten Haven,
Foi campeão do Main Event da Super Millions Week em maio de 2022 e na oportunidade levou a bagatela de US$1.179.576. O holandês possui mais de 2.600 jogos no GG Poker e um lucro que supera a marca de 1,3 milhão com a average buy-in de US$677. É aquilo, né? Ganhou quase 1,2 milhão e tem um lucro de 1,3 no average buy-in 677. Jogando com o nome real, está muito perto de alcançar a marca de 3,5 milhões em premiações na sala. Fala, Eldo, tudo jóia? Como é que você tá, cara? Tudo certo por aí? Em novembro do ano passado, alcançou o maior resultado no circuito live, sendo campeão do High Roller do Master Classic of Poker na Holanda e levou US$111.509. Nessa edição da Super Millions Week, venceu o evento 50 para US$46.153. Esse evento 50 foi o Sunday Hitter Turbo de US$1.050, o buy-in. Certinho, rapaziada? O terceiro jogador em fichas é o Tomas Iozonis, tá, da Lituânia, com 10.398.289 fichas, ali 52 blinds. O profissional acumula quase 2,5 milhões em premiações só no GG Poker. É a sua primeira mesa final no Super Millions. Em quase 2.700 torneios, o jogador acumula cerca de 290 mil de lucro, com um buy-in médio de US$316. Já com seu nick mais conhecido, o Dartas, são quase 30 mil torneios disputados e um lucro que supera a marca de US$450 mil. O lituano acumula quase 1 milhão em premiações no circuito live, estando entre os 10 mais premiados do seu país. O principal resultado no circuito live aconteceu em 2018, quando ficou na terceira colocação do Main Event do EPT Monte Carlo para US$308 mil. Fala, Fábio Wagner, tudo jóia? Como é que você tá, cara? Tudo jóia? Ô, parabéns pelo título no BSOP, hein, cara? Parabéns demais e muito obrigado pelo follow, viu? Bom, rapaziada, e o quarto nome no Chip Count é ninguém menos que ele, Simon Madison, o Cedarvi. Segundo o Pocket Fives, o profissional está muito perto de alcançar a marca de 30 milhões em premiações nos feltos virtuais. Apenas no GG Poker são aí quase US$12.400.000. No GG Poker, como acumula pouco mais de 400 mil em prêmios jogando com seu nome real. Com o seu nick mais conhecido, né, o Cedarvin, são quase 38.500 torneios disputados, com um lucro que supera a marca de US$3.1 milhões, cara. 3 milhões e 100 mil de lucro, cara. Atual campeão do Main Event da WSOP Online, tendo faturado a bagatela de US$2.793.574. Simon Madison é nada mais nada menos que tricampeão do Super Millions, ou seja, busca o tetra. O quarto é Andrei Lubiovetsky. Junto com Oleksiy Kovachuk, são os maiores detentores de braceletes da WSOP da Ucrânia. Ambos possuem dois braceletes. No circuito ao vivo, o Lubiovetsky acumula mais de 2 milhões em premiações, estando entre os 10 mais premiados da história do país. O principal resultado foi conquistado na WSOP Europa de 2021, quando venceu o High Roller de €25.000 e levou US$518.430. Ô, Wagner, muito obrigado aí pelo carinho, mano. Muito obrigado mesmo. No GG Poker está muito perto de acumular 1 milhão em premiações. 1 milhão em prêmios, são pouco mais de 600 jogos na sala, average de buy-in de US$1.316, ou seja, joga caro o ucraniano e tem um prejuízo aí de pouco mais de quase 60 mil. Ou seja, hoje tem tudo, não, tem tudo não, né? Hoje ele já sai do vermelhinho e vai pro azul no GG Poker, né? Já que os finalistas já garantiram aí a forra de 6 dígitos, beleza? Ô, Daniel, exclamação free roll só funciona
Ô, Daniel Romani, exclamação free roll só funciona na Twitch, tá? No YouTube não funciona, beleza? Bom, o sexto nome desta decisão é um outro nome conhecido aí, Ignacio Moron. Rapidinho, rapaziada. Ignacio Moron, espanhol, vai começar a decisão aí com 5.594.542 fichas, 28 blinds. Ele venceu uma edição do Super Millions em outubro de 2022. Na oportunidade, superou aí 102 jogadores para levar 347.576 dólares. Acumula quase 60 mil de lucro em cerca de 600 torneios disputados no GG Poker, beleza? Na sala acumula pouco mais de 850 mil em premiações. No circuito live são quase 400 mil em premiações. O principal resultado foi em setembro de 2022, quando alcançou a sexta colocação no evento 2 da Triton Super High Roller Series, levando 215 mil dólares. Bom, o sétimo nome é um jogador que a gente, o único jogador dessa decisão que a gente não encontrou nome é o Babsi 3000 austríaco, que vai começar a decisão aí com 5.367.506 dólares, ou seja, 27 dólares. E quem não tem Twitch, como faz para saber a senha do free roll? Aí vai ter que esperar até amanhã, Anderson. Vai ter que esperar até amanhã. Mas eu vou falar uma coisa para você, Anderson. Hoje a Twitch tá com uma promoção e você pode fazer o seu perfil na Twitch de graça. Então aproveita que tá na promoção hoje e você consegue fazer o seu perfil na Twitch de graça, tá bom? Fala, Franço, muito obrigado, viu, cara, pelo carinho aí, viu? É, bom, o Babsi 3000 possui mais de 600 mil premiações no GG Poker e menos de 400 jogos na sala. O jogador já acumula aí mais de 30 mil de lucro, sendo com a average bainha de 316 dólares. Ou seja, ele junto com o Iozonis são os dois jogadores aí com a average bainha mais baixo, né? E ainda são 300 dólares, né, cara? Bom, rapaziada, outro nome da decisão, o oitavo nome da decisão é ninguém menos que João Vieira, o NASA. Possuindo mais de 6 milhões e 600 mil em premiações no circuito live, o profissional português com mais prêmios no circo, na, nos torneios ao vivo, segundo o Randomob. É o único português. Opa, escrevi português errado aqui, né? É o único português com dois braceletes da WSOP. A principal premiação nos torneios ao vivo veio em julho de 2022, quando conquistou o segundo bracelete. O jogador embolsou 1.384.413 dólares por vencer o evento 83 da WSOP em Las Vegas. Segundo o Pocket Fives, o profissional acumula mais de 25 milhões de premiações nos feudos virtuais. Apenas no GG Poker são 10 milhões e 200 mil em prêmios. The King 99, muito obrigado pelo follow, viu, cara? Seja muito bem-vindo ao nosso canal. Em troca do seu apoio, a gente dá 5 emotes para você torcer aqui na Twitch. O áudio está ruim, mas caramba, velho. Está ruim por quê, Velasquez? Bom, e o último nome dessa decisão também é dono de bracelete, é o Ivan Deira, que começa a decisão com 1.708.360 dólares. Boa tarde a todos, saudações rubro-negras. É, começa aí com 8 blinds e meia decisão, dono de um bracelete da WSOP conquistado em 2019. Não acabou as férias, Daniel Jaquinha. Só estou aqui para trazer para vocês essa grande decisão e depois já vou voltar ali para o berço esplêndido e dormir. Não, rapaziada, quando vem uma reclamação avulsa assim do áudio, com certeza é no dispositivo da pessoa. Isso eu não tenho dúvida. Pode ficar tranquilo, mas muito obrigado pelo feedback, tá bom? Junto com a joia, o profissional embolsou 380.090 dólares, seu maior prêmio nos torneios ao vivo. No circuito lá, o jogador acumula aí quase 1,8 milhão em prêmios nas mesas do GG Poker
tem aproximadamente 1,4 milhão em prêmios. O francês acumula mais de 2.100 jogos na sala e um lucro que se aproxima da marca de 200 mil dólares, com a average buy de 517 dólares. Galera, é o seguinte, ó, eu vou voltar a câmera para cá. E agora, meu povo, eu vou mutar aqui o meu. Eu vou mutar o meu microfone, porque eu vou conversar aqui com o nosso convidado e já já a gente volta, beleza? Só deixa eu deixar esse negócio aqui em HD já, porque não tá em HD. Aí, agora tá em HD. E aí a gente já volta com as emoções da decisão do Super Millions, tá? No máximo 3 minutinhos, tá? Eu vou ficar multado aqui para conversar com o nosso convidado e poder trazer e pra gente já voltar nós dois, beleza? 5 minutos, 2 minutinhos eu já volto.
Salve, salve, rapaziada! Pronto, estamos agora com o nosso convidado aqui mais que especial, Rodrigo Seluan, bicampeão de Super Millions, né, Seluan? Bicampeão de Super Millions, conhece muito bem esse torneio. Seluan, antes de mais nada, cara, muito obrigado por vir aqui aceitar o convite, participar com a gente dessa transmissão. Torcei aí pelo companheiro, né, Pedro Graiani. E, cara, com certeza. E, cara, não sei se você sabe, mas a primeira transmissão de Super Millions que eu fiz foi do seu primeiro título, cara. Foi muito louco, foi, pô, cara. Que massa. Muito bom. Foi da hora demais, cara. A gente transmitiu lá, você amassou a galera. Heads up lá foi... Cara, que heads up estrondoso foi aquele, mano. Simplesmente parabéns e muito obrigado, valeu, cara. Obrigado, obrigado pelo convite aí também para participar da transmissão do Peter. Vai, Peter! E uma mesinha, cara, pra lá de complicada, né, cara? Temos muitos jogadores vencedores, né? Temos o Simon Madison, João Vieira. E a pergunta que eu quero fazer nesse começo é o seguinte, seu Luan. Normalmente a galera senta na canhota do cara ali do segundo em fichas e tal. Mas tendo o Simon Madison na quarta colocação, é melhor marcar o assim, que a gente sabe que é mais vencedor e tá com bastante ficha? Ou é melhor sentar ali do lado na canhota do segundo em fichas mesmo? Cara, sabe que essa é uma boa pergunta, viu? Ficaria bem em dúvida também, cara, na real. Eu não tinha pensado sobre isso, pra falar a verdade, mas agora que você me falou, assim, eu ficaria nessa dúvida. Porém, o Duco é um jogador bom também, assim. Ele faz algumas loucuras às vezes, mas eu assisti hoje de manhã, inclusive, a FT inteira dele, que ele ganhou, né? O Super Millions uma vez, 6 meses atrás. E eu assisti a transmissão inteira, assim, e achei que ele jogou bem. Eu esperava ver mais loucuras dele, porque ele é um cara que faz algumas loucuras ali no meio do torneio às vezes, mas ele jogou super bem, mas é final que ele ganhou. Tirando o heads up, que achei que ele provavelmente não estudou muito heads up, mas também não é um cara fraco, assim, sabe? Diria que depois do Darwin e do NASA, eu diria que ele até é o terceiro melhor, até na frente do Inácio, porque o Inácio é um jogador mais de cash, né? Jogou muito cash, então talvez tenha dificuldade em alguns stacks menores ali, mas... Então, é difícil responder essa pergunta. Esse spot é perfeito, né? Conseguiu ficar na esquerda dos dois, né? Então. Isso ia acontecer, provavelmente. Acontece muito, né? Acabou que o Duco, né, veio ali pra canhota do Simon Madison. E aí, ficou fácil pra ele escolher o lugar. Ficou muito fácil. E ainda pegou o terceiro em ficha na direita do Simon Madison. Muito bom, sim. Ficou perfeito pra ele, na real. O City não tinha como ser melhor, assim. Eu acho que o Darwin e o Duco poderiam ter escolhido melhor os seats, assim, pra tentar fazer esse jogo, né? Uhum. O Duco poderia ter ido pra longe do Darwin, é que talvez ele não tenha pensado nesse level, né? E daí talvez o Pedro ficasse na esquerda do Darwin e o Duco não ia ficar com o CL na esquerda, né? Então, mas é difícil chegar nesse level de pensamento, né? Às vezes o cara não pensou muito sobre isso. Pois é, e apesar de, né, da GG já participar, olha que vem esse belo flop, né, pro Pedro Garayani. E o Simon Madison que abriu do button, o Garayani defendeu do Big Blind na 6-2 suited e bate um flop 8 vala 5 com duas cartas de paus. Né, para quem defende com duas cartas de paus já ficar no flush draw, é uma excelente situação. E tem CBET do sueco. Opta por CBETar aí um blind no pote que tem 7. Vamos, Garayani só defendeu e olha esse turn, que perfeição, hein? 10 de paus já no turn. Vamos ver qual que vai ser a ação do Garayani aqui. Não tem por que sair liderando, né? Ainda mais se não Simon Madison, né, seu Luan? Cara, tem seus méritos, viu? Porque o que acontece nesse spot é que contra o CL, o jogador em position vai checar muito, né? Então, às vezes, ele pode pegar algumas mãos de velo e ir pra betar duas streets, né? Então, eu não acho que todo ruim, não. É um spot que o cara em position não vai blefar tanto também contra o tip leader, então... E aí foi exatamente isso que o Pedro Garayani faz. Coloca ali 6 blinds no pote que tem 9, né? Faz 2/3 do pote. Vamos ver qual que vai ser a ação do Simon Madison aqui com um par de as. Tendo o as de paus, né? O nut flush draw. Tendo a broca pro Royal. Mas vai bater uma carta vermelha no river pra, né, pra não ter esse probleminha pra nós. Sim. Tem raise aqui do Simon Madison, ou seu Luan, com as de paus? Só se for as bluff. Se ele der raise aí é bluff. O que...
Não é. Assim, por exemplo, se o Pedro betar, sei lá, meio pote, um terço nesse River, eu não duvido. Agora que eu. Eu não duvido ele blefar essa mão. Qualquer nove já segue, né? O Ase Rei. O Ase Eu Rei tá chuto, muito forte. inclusive, que versus um bet do Pedro, ele provavelmente vai jogar de fold ou shove. É as bluff mesmo. Provavelmente isso vai acontecer. Dificilmente ele vai dar call, bluff catcher essa mão, assim. Na minha cabeça, pelo menos, não faz muito sentido. Ainda mais agora, com oito. Se o Garanhani já fala assim, vai tudão, parça. Vai todas. O pote tem 21 blinds, nesse momento tem 30 blinds e meio para trás. Já coloca o sueco numa situação pra lá de incômodo ali, logo na primeira mão, né? Primeira, segunda mão, né? Que a primeira foi Jaizy Vala ali do Garanhani que ele puxou. E o Simon Matson opta pelo fold. Garanhani colocando pressão para cima da rapaziada. 140 blinds para ele. E vai ter um probleminha nessa blind war, hein? Sim. Ase Rei contra Ase 3. Ase Rei off do Garanhani. Ele foi pro raise. 3,4x é a size. Vamos ver o que que o espanhol vai fazer, né? Ele tá jogando com a bandeira do México aí, o Inácio. Bet fold. Ou chove, manda tudo já, né? Seria bom. Olha, é que o problema é que o NASA e o Ivan, né? O que tá jogando com a bandeira do Canadá, ele tem 8 blinds, né? Você acha que tem chove mesmo com o Sim. cidadão com 8 blinds ali? Não, eu acho que É. ele não deveria, mas A torcida, nunca dá né? pra duvidar, né? Esse cara é bem agro, assim, ele faz umas loucuras. Bom, foldou, não esperava Caramba. essa. Caramba, ele foldou o Ace 3 dele, cara. Chique. Ele opta pelo fold. E mais um pote pro Interessante. Garanhani. Pois é. Bom começo. Excelente, né? 100% de aproveitamento. Três mãos, três potes para nós. Bom, Sim. Simon vai subir. Será que vem tribet do Garanhani em posição? É bem possível. A diferença de stack tá muito grande, né? É muito ruim pro Darwin reagir contra o Pedro. Quanto tempo de delay, rapaziada? São 30 minutos de delay, tá? São 30 ali para respeitar a jogabilidade. 30 minutos de delay. E o Garanhani continua com a mão pesada, a tribet de quase 3x para cima do Simon Matson. Sueco na pensativa. Começo agitado e bom para nós, hein? É, pô. Sabe aquela história de cara que tenta ganhar todas as mãos? O Peter veio pra isso, ó. Não só tá tentando, como tá ganhando, né? Qual o buy-in? O buy-in é de 10.300 dólares, tá, rapaziada? Buy-in de 10.300 dólares. É, eu ia fazer uma pergunta para você, mas vai no, o Garanhani não vai deixar. Então, vamos ver o Babs da Reis aí, vamos ver a 3-bet do Garanhani de quanto vai ser. Caraca, velho. Cara, vai, se ele trivetar, vai trivetar, trivete, vai ser o in-call, vamos lá. É, Ah não, fletou. fletou. É, tá ok, velho. Range do cara é bem forte, abrindo EP com os shorts ali, né? Provavelmente foi isso que ele pensou. Sabe quem é esse cara? Esse canadense do Big Blind? Sim, O nome dele? é o Ivan Deira, ele foi campeão. Ele é dono de bracelete, cara. E foi o quê? Como é que é o nick dele da É. PS, sabe? Não, cara. Não. É o. Pior que no link no PS eu não sei. Eu vou mandar pra você. Ivan, como que é o sobrenome? É, Fala, eu vou lembra mandar pra aí. você aqui. Que é, ah, Deyra. É o sobrenome dele. Ivadeira, tá. Ah, ele é francês. Ele é francês. Um 7 no turn, né? A segunda de Copas. Foi check-check. Não teve c-bet do Babs. E o Garanhani não, né, apostou. Menos 3 rei no flop. Bom, é aquilo, né? O cara tá no flush draw, mas tem 3 rei no flop. Olha, ele foi pra aposta, cara. O Babs foi Sim. pra aposta. Cordialmente o nick dele, alguma coisa assim. No Exatamente. Isso PS. é.
Ah, então é igual o primeiro nick dele, então, no GG. Que o primeiro nick dele no GG era cordialmente também. Call. E o River é um 4. 10 blinds no centro da mesa, 22 blinds e meio pro austríaco. Será que ele vai tentar um blefe com Ace High aqui? Às vezes ele pode achar que tem valor também, né? O Garanhani só deu o call, né? Dificilmente pode colocar ele no. Pode ser um par baixo, né? Já que o Garanhani veio só de call, né? Sim. É, mas... Provavelmente ele valeu betoa mesmo ali. E agora o Garanhani. A questão é o size, né? Quanto será que tira? Check, check. As e dama. 10-10 é bom pote para o Pedro Garanhani. E o Ljubotevitsky que mostrou o rei ali. Guarda no bolso, velho. Guarda no bolso. Na próxima vai que você dá mais sorte. Bom, agora ele vai foldar. Ô, seu Luan. Super Tá. Millions hoje é o torneio mais prestigiado. Assim, eu digo dos que, né? Sem dúvida é o mais prestigiado, né? A galera. Sim. Que a Dos galera. regulares, sim, né? É, que a galera senta assim e fala assim: hoje eu vou. Eu quero jogar, né? Ainda mais com bastante satélite. E como é que é, cara, ser bicampeão desse torneio, cara? E assim, num espaço de tempo não tão grande, né, cara? Você ganhou, acabou ganhando em setembro e o último foi agora em março, né? Foi aí Foi. um espaço de tempo Foi. muito curto, cara. Como é que é, cara? Cara, tô muito feliz porque eu sofri um pouco no começo dessa jornada do high stakes, né? Eu demorei para engrenar, passei uma downswing muito grande, eu fiquei muito tempo andando em linha reta, então era um objetivo grande que eu tava ali junto com a galera que já tava jogando regular e tal, e chegou um momento na NTs até que eu nem jogava, né? O pessoal jogava mais ali, eu às vezes jogava satélite, não jogava sempre. Então, queria ter essa constância, né? Não só de ganhar, mas de estar jogando sempre, de estar chegando. E daí, agora que as coisas estão acontecendo, pô, é muita alegria, né? Muita felicidade. Esse era o objetivo, né? Então, e agora é continuar chegando, né? Porque continua sendo difícil, né? O desafio é grande. Tem bastante satélite, como você falou, tem bastante recreativo nesse torneio, mais do que as pessoas imaginam até, no começo, principalmente. Mas ainda assim, é um torneio muito difícil, né? Porque os outros seis, sete regs que tem ali são caras que jogam há muito tempo, que têm experiência, que não vão errar coisas tão simples. Então, acaba sendo difícil, né? Você vê mesmo nesse torneio aí que teve um field gigantesco, de, sei lá, 700 entradas. Você pega essa mesa final, você tem quatro, cinco jogadores super experientes aí, né, jogando. Então, É assim, é super experientes na e mesa final. é exatamente. E assim, o único que eu não encontrei informação foi o austríaco ali, que não tem a identidade revelada, mas os outros oito ali, aqueles que não são regulares de high stakes, tem pelo menos um bracelete da WSOP, então quer dizer que um currículo pelo Sim. menos tem, né? Sim. É, alguns caras às vezes acabam sendo vencedores e não sendo assim. Tem um perfil um pouco mais fácil de jogar contra, né? Sim. Tipo o Corona Maies, por exemplo, ali, ele é o Dartaz, né, no Exato. CS. É um cara um pouco mais tight, então quando você enfrenta esses caras tipo NASA, o próprio Darwin, o Duco Heaven ali, que são caras que colocam um pouco mais de pressão, dificultam um pouco mais o jogo, jogar contra caras como o Dartaz acaba sendo um pouco mais fácil, um cara mais previsível, né? Se você sabe, ainda tem a Reed, que ele é um cara super niche, fica ainda mais fácil, né? Então, por mais que ele seja vencedor, é um cara que o perfil não incomoda tanto, né? Nível dos high stakes ali, ele com certeza tá baixo, sabe? É, então, e entre os finalistas, ele e o. Quem que é o outro jogador? E o Deira são os dois jogadores com average buy-in mais baixo, né? E assim, não é tão baixo assim que é 316. Igual os dois empatados com 316 dólares o average buy-in. Então, tipo, não são grinders ainda do high stakes, com É, não. um volume não tão grande, né? É, tipo, o Corona Sim. Maestro tem 2.000 jogos e o Deira não tem nem 1.000 jogos no GG com Sim. esse. É, deve se esperar que o Corona fique bem tight, assim, provavelmente, né? Primeiro por jogar uma average bem mais baixa, segundo por ter um perfil mesmo mais tight em geral. Então, dificilmente ele vai fazer umas loucuras, né? Talvez ali quando chegar no five-handed, no four-handed, o cara já tá com um prêmio um pouco mais maior, garantido, daí ele tá com a imagem boa, às vezes o cara se solta um pouco, né? Mas vamos ver. Eu imagino que ele vai ficar bem tight, assim, tentando conseguir os page jumps mesmo. Bom, o Garanhani deu raise do TG e o Inácio tribetou logo na esquerda ali com o rei 10 suited. Aí esse spot do Inácio aí, apesar de ser EP contra EP, nossa, muito Nossa! boa. Eu ia falar que é muito fácil dele overblefar,
pelo seguinte, porque o range de 3-bet call dele tem que ser muito curto aí, muito curto. Então você pega até mãos como, sei lá, Ace Rei, a maior parte das pessoas vão chovar aí, sabe? Não vai querer dar 3-bet call contra o chip leader com dois caras super short. Então o cara chova Ace Rei. Aí você pega lá, você vai ver, tipo, vala-vala, talvez ele não possa ir 3-bet call. Então o range de 3-bet call fica muito curto. Então, o que acontece? Ele tem que pegar pouquíssimos bluffs pra compensar esse range, né? Se o cara começa a pegar rei, daí isso, começa a pegar umas mãos a mais, já fica um range muito grande, né? Então, provavelmente foi o que o Pedro pensou, por isso que ele chamou 6-6, né? Mesmo sem blocker, de eyes-eyes, sem nada, ele chamou 6-6. Muito legal essa jogada do Pedro. Muito Caraca, bom. Genial. E já temos uma nova mão e mais uma com o Pedro Garanhani, flop 3, 10 e 3. Com bom flop. Ficar de pausa e flop maravilhoso. A gente acerta o 10. E também a imagem, né, do Inácio Moron, né? Se fosse provavelmente o Dartaz no mesmo spot, o Pedro ia optar por fletar ou foldar, sei lá, algo assim, né? Mas como o Inácio Moron já é um cara também com essa tendência de poder fazer umas loucuras, fica melhor ainda o chove. O turn é um as, já foi pro check o Duco. Esse as, olha, eu ia perguntar se esse as tende a frear a ação, mas não, né? Garanhani já vai ali pros... Já aposta 75%. Cara, o Duco tem as no range, né? Provavelmente jogaria muitos ases de link pré-flop, porque ele não pode ficar dando raise, né? Então não é como se ele não tivesse as no range, mas parece ok, vale betar mais uma, assim. Provavelmente betou turn pra checar river, né? Mesmo se não fosse um valete, provavelmente ia checar river. Então, e foi isso mesmo que ele fez. Check, check. E é sendo extrai, né? Dos middle pairs, do rei high, então... Ainda tem bastante velo, assim, até uns Dama High, Dama Valete, por exemplo, pra onde pagaria, né? Bom começo, hein? Vamos, nossa, Peter! Gigante! 170 blinds pra Pedro Garanhani. Não sabe o que é perder uma mão nessa mesa final. Ele já começou grande, cara. Ele tá, tipo, sei lá, quase 10 milhões a mais do que ele começou, né? Exatamente. É isso mesmo. Começou com 25 milhões, é. Tem gente aí que é mais perfeccionista, mas é 10 mil a mais, cara. Né? Bizarro esse começo, e agora o Ignacio defendeu o Big Blind e já trinca o adversário CBTO. Ainda estamos no blind 100.200, tá, galera? É o primeiro nível de blind dessa decisão. E o ucraniano que tem dois braceletes da WSOP aí, CBTO 25% do pote. Aqui não tem muito porque ir pro check raise, né? Não, board bem seco, contra IP, por mais que o cara tenha um range forte, eu não curto. E foi o que o Inácio fez. Foi pro check raise. 2.5. Eu acho desnecessário nesse stack, assim. Eu acho que é um spot bom pro cara blefar, porque ele tá com range muito forte, abrindo do começo da mesa, com stack meio mediano. E as mãos que ele acerta, provavelmente ele vai continuar valebetando. Então, não vejo muito porquê, assim. É, e acabou puxando o pote. E próxima mão já. Bom, Celon, você falou, né, de começou andando de lado. Bom, e agora vocês completaram 3 anos do projeto do Nine Tails, né? É, cara, 3 anos e um mês agora. 3 anos e um mês, cara. E calma lá que provavelmente teremos a win call aqui, né? A win, se bem que tem 5 blinds ali, né, com o canadense. Cara, esse 9-9 aí, se ganhar, ganha bem pouco, viu? Eu acho, porque deve estar, puta... Que spot ruim, cara. Ele é o quarto em ficha? Terceiro? Cara, ó. Ele foldou, cara. Cara, não sei se esse fold não é bom, não, hein? Eu acho que pode ser bom esse fold, porque os caras estão muito short e tem... Cara, Ele era o quinto em fichas. Cara, esse spot muito zoado. Legal de rodar essa aí depois pra ver. Mas se for call aí, o 9-9 deve ser meio bottom ali, tipo, não vai ganhar muito dinheiro, não. Caramba. E será que tá soltinho o Pedro Garanhani? Chovando 8-5? É, pois é. Não contava com o fold no 9-9. Maravilhoso. E lá vamos com o Inácio. Cara, e assim... Nossa. Bom, vai foldar, né? Vou continuar aqui a pergunta dos 3 anos. Cara, bom, e... Vocês já estão jogando os principais torneios no online, né? Os 25K regularmente. Inclusive, esse, né, teve Nine Tails, né? Nesse 25K de novo. Deu 6. De novo, né? Porque eu acho que deve ter sido a terceira vez que o Sage crava esse 25K. É, o Sage tá
Sentar pra jogar, ele ganha, realmente. E mais de um torneio ainda, às vezes. Tá numa fase muito boa, muito massa. É, cara, e o Live? Como, quais são os projetos aí, cara? Né, agora com a Triton oferecendo um calendário mais extenso aí, né? Já divulgaram ali 5 etapas. Já teve uma no Vietnã, inclusive, que o Garanhani e o Pabritz foi. Qual que é as ambições de vocês aí, cara? Cara, para os próximos dois eventos, o Chipre provavelmente vai ter poucos nossos lá, talvez um, talvez dois no máximo, porque vai ser na mesma data do Scoop, né? Então, como vai ter muita oferta de jogo online, a gente fez umas contas e talvez não valha muito a pena, assim, em termos de EV, né? Porque você troca uma coisa por outra e tem muito mais volume jogando online e tudo mais. Então, no Chipre, eu não sei, provavelmente vai ter no máximo dois, gostaria que vai ter um só. E daí a próxima etapa é Londres, né? Que daí é final de julho. Aí eu acho que tem chance de estar o time todo. Grande legal. Chance, na verdade. Porque daí tá todo mundo animado, todo mundo quer ir nessa. E a gente... É legal também reunir todo mundo, né? A gente acabou se reunindo lá em Bahamas pela primeira vez, né? O time todo. E daí deve rolar essa de Londres agora. Foi a primeira vez que vocês conseguiram fazer um encontro? Porque eu lembro que teve uma oportunidade que vocês até combinaram, mas daí o Volkman, acho que ficou doente, alguma coisa assim. Foi a primeira vez que vocês conseguiram reunir todos? Foi. Que legal. A gente tinha ido pra Praga num evento que acho que faltou um também. Acho que foi bem isso, falou, o Volks não pôde ir. E daí Bahamas foi a primeira vez que tava todo mundo. Legal demais. Legal demais. E EPT Monte Carlo, você acha... É um pouquinho antes ali, vocês vão conseguir ir ou também vão priorizar manter o ritmo de grind do online? O Pablo já foi, o Pablo tá lá. Eu não sei se mais alguém vai também. Eu vou acabar não indo porque eu tô com uma filha pequena em casa também. Tenho uma filha de 7 meses e outra de 4 anos. Então é meio correria com as meninas. Quando eu viajo, acaba ficando um pouco pesado pra minha esposa, sabe? Ficar fazendo tudo sozinho. Então o meu plano pra esse ano não era viajar, assim, muitas paradas. Então eu fui para Bahamas, provavelmente vá para Londres e talvez Barcelona no final do ano. Então seriam essas três no máximo, assim, para mim, esse ano. E um pouco por causa disso também. Então Monte Carlo eu não vou também, é logo antes do Scoop. Eu quero aproveitar para estudar algumas coisas antes da série, não chegar bem, assim, descansado, sabe? Porque uma viagem acaba cansando, né? Então legal. Eu não vou, mas o Pablo tá por lá. Pedro, acho que talvez vá também. Ele já tá por lá, ele tá... Ele não tá em Mônaco ainda, acho, mas ele tinha ido para Europa e ia legal. Dar... Um rolê lá e daí ia ficar pra jogar. Bom, aqui o Inácio abriu, tomou call, né, do Dartaz. CBTO, tomou call. Pot tem 8 blinds. Ele CBT aí 3 blinds e meio. E puxa o pot. Ô, Celuan, você já foi pra WSOP, cara? Porque eu lembro que antes você não era muito de live, né? Você já foi pra WSOP? Já fui, cara. Já? Eu não sou muito de live, na verdade, joguei pouco live na vida, mas o WSOP eu fui algumas vezes já. Sempre gostei de ir, assim, achava legal o clima, encontrar a galera lá. E... Ah, o Pedro pensou em abrir, não abriu? Escapou, hein? Pois é. Eu fui, mas faz tempo que eu não vou, cara. Eu fui acho que três vezes eu fui pro WSOP, se eu não me engano. Mas eu fui em outra fase, assim, né, da carreira. Eu ia lá... A primeira vez que eu fui foi engraçado até, eu tava no meu terceiro ano de profissão. Eu lembro que eu fui tudo animado, assim, daí, sei lá, perdi uns 10k, só que 10k naquela época em torneio era uma coisa, era muito, assim, pro... Nem era bankroll, né, jogava pro Vitinho, DZI, irmão do Yuri na época ainda, e sei lá, eu devia estar com 20k lá do up no negócio lá com ele, eu fui pra lá e perdi 10, assim, jogando. Foi... Eu lembro que eu voltei muito chateado, mas foi... Foi sempre legal, assim, as experiências, mesmo perdendo, foi muito massa. Aí nos outros anos eu fui, acabei jogando eventos de $1,000, $1,500 ali, jogava aqueles fields bem grandes, né? Ficava pouco tempo. E ano que vem eu tô me programando pra ir pra ficar mais tempo. Foi a primeira vez. Nunca fui pra jogar, assim, a série toda, né? E ficar muitos dias. Ano que vem eu tô me programando pra isso, assim. Vamos ver se dá certo. Cara, esporte interessante, hein? Eu acho que se o Ivan não vai de tribete a unha aqui, eu acho que o João Vieira ia atolar aquele rei da Massuta dele com 6 blinds, hein? Acho que sim. Agora chega no Dartaz. Corona my ass. Forbetou, né? Vou de tribete a unha, o Dartaz, o Corona, o Ivan. E agora o rei, hein? Tá até se beliscando pra ver. Será que é isso mesmo que tá acontecendo aqui, rapaziada?
É, provavelmente ele vai chovar, né? Como você falou, o cara joga bem mais baixo, não vai, tipo, pensar em setar por trap, ter que jogar pós-flop, sei lá, mas é mais fácil, né? Chovar essa mão, então. Imagino que ele chove, assim, por ser a jogada mais fácil. É, a Wincall, lembrando que já tem um As morto ali, o As e 6 contra Rei. Olha esse flopinho, flop 9-5-2 com 2 de ouros, o turn é o 9, será? Será que vem? Opa, aí é ouros, hein? E temos a primeira dobra de short stack, é de Vandeira dobrando as suas fichas contra o ucraniano. 12 blinds para ele agora, hein? Essa 12 dobra blinds. dele nem é ruim pro Pedro, na verdade, né? Ele é quase boa, porque ele consegue continuar botando mais pressão na galera, né? Que tem um short a mais, né? Quem odiou mesmo foi o João Vieira, né? Que agora com 6 blinds vai ter que correr atrás e dar dobra. Sim. Nossa, verdade, né? E o Rei Dama Suta do João Vieira também era de ouros, né, cara? Cara, Caramba. verdade. Verdade. Bom, rapaziada, se tiver pergunta pro seu Luan, só mandar aí no chat, tá, galera? Que eu vou fazer. Ó, eu já vi negócio de pergunta de Profit, de Nine Tails, caramba. Ô, rapaziada, né? Vamos ter limite, né? Vamos ter limite, por favor. Né? Você falou isso aí agora. Eu tava com um primo meu no final de semana, e daí ele falou que eu nem vi isso. Ele que me falou que ele viu um vídeo, uma coisa que o Yuri tava falando. Que o Yuri falou que ele fica indignado como várias vezes ele fala que ele jogou de pôquer. Aí a primeira pergunta é: dá pra viver disso? Não sei o quê. Daí ele pensa: porra, se eu faço isso há tanto tempo, né? Claro que dá pra. Não, tô passando fome. Ele falou. E daí a segunda é: quanto que você ganha? Ele falou: cara, se alguém chega pra um cara e fala: o que que você faz? Ah, sou advogado. Não, você não pergunta quanto você ganha pro cara. Exato. Por que que um jogador de pôquer pergunta? O que que é Exatamente, cara. normal, né? É engraçado isso, né? Não, é demais, cara. Essa é uma pergunta boa, cara. É, não, não, Quanto você ganha? não, não, ele perguntou aqui, né, o Snow perguntou aqui, quando o Ninetales vai ter, no, não 9 membros, mas o Ninetales, tipo, recebe propostas ou estuda ter um sétimo membro, assim, não, não 9, mas ter um novo integrante? Cara, na verdade a gente já discutiu a entrada de novos jogadores, assim, mas faz muito tempo que não, mas assim, acho que passou um pouco do tempo também, sabe? Que daí agora o projeto já tá muito consolidado, a gente tá muito acostumado com a forma como um outro trabalha ali dentro. Seria uma coisa bem grande, assim, entrar alguém agora, né? E a gente não tem discutido muito, mas nunca se sabe, né? Nunca dá pra dizer nunca. Então, não sei, assim. É provável que não. Na verdade. Cara, uma coisa legal, né? Que tipo assim, vocês acabaram. Vamos ver aqui que vai ter treta, né? Provavelmente vai ser um all-in call. O Ivan já abriu ali dois. É, foi pro mini raise, né? É. Primeira, segunda mão do blind, 125 mil, 250 mil. É Ele. difícil ele foldar isso aí com esse stack mesmo. É, 11 blinds. Ah, abriu o Ace e Dama off. E o Inácio mandou todas. 22 blinds. É, o shove no stack é efetivo. É. Do francês que tá jogando com a bandeira do Canadá. Não é um spot dos mais confortáveis, porque você não espera que o small vá pressionar muito o cara abrindo com esse stack do TG, né? Mas ainda assim, eu acho que a Ace-Dama tem que ir. Mas sei lá. Entendo se ele foldar. A Né? win call, As e Rei contra As e Dama. Será que teremos a segunda dobra? Olha, armou a broca, hein? Ganhou out. Com esse flop foi Vala 8 Rei, o Turn é um As, o River. Ah, é um 4, um 5. E temos a primeira baixa na decisão. E Vandeira deixa a disputa na quinta colocação, levando 149.722 dólares. Bom, começou o short stack, chegou a dobrar as fichas, mas acaba sendo o primeiro eliminado na decisão. No, na oitava colocação, GG para ele. Quem comemora é. João Vieira, né? NASA comemora aí com 4 blinds agora. Vala 10 off. Vala 10 off. Eita, tá tanque. Será? Tem quatro blinds, né? E É. se
ele tá pensando é que a última chance dele roubar um blinds é essa, né? Porque tem fold equity ainda, né? O big blind, principalmente, com 3 milhões ali, é, por exemplo, essa mão ele foldaria, né? É, mas não vai passar daí, provavelmente. Mas... É, então, isso que eu ia perguntar ao Inácio. Mas você acha que isso passaria pelo ucraniano com as 8 off? Não, acho que não também. É 4 blinds, né? É, 4 blinds. Mas assim, tem uma pequena chance de fold equity, assim. E agora... Eu, sinceramente, eu não sei dizer se essa mão é chove ou não, porque é muito difícil. A gente estuda muito pouco essas situações, né? Você estuda uma vez ou outra, mas acontece tão pouco que... Eu não sei dizer se a mão dele seria mesmo a win pre-flop. Aí temos a win call, rei, dama contra a vala 10. Cada um acertou um par. Olha o river. É, o river vai ser um 3. É, João Vieira eliminado na oitava colocação. GG NASA para 193.608 dólares. Bom, duas baixas em sequência. Já são 7 left. E agora o short stack passa a ser o Babsi, né? Babsi 3.000 ali. Passa a ser o novo short stack aí do torneio. Mas com mais de 10 blinds para jogar, né? Sim. Alguém comentou do profit do Nine Tails, não posso falar sobre isso, nem falaria também, mas uma coisa que a gente não tem ainda é um prêmio de 7 dígitos. Então a gente tá... Sempre que a gente fala isso, assim, né? A gente já bateu na trave muitas vezes. Nossa, sério? E... Sério. Nossa, essa é a novidade. Ó, aquela vez o Fabrício foi 800k, né? É, teve... Não, o Yuri também disse do Venom, foi 900 e pouco. Teve o Sage no live também, lá no 50k, 900 e pouco, mas acima de 1 milhão não teve nenhum prêmio ainda. É que não tem tantos torneios assim online, que pagam mais de 1 milhão, né? Mas ainda assim, a gente jogou várias retas assim, de alguns torneios pagando mais que isso e ainda não rolou. Teve até o Triton do Volks também, que o tava Yuri, lá 6. O do Yuri não pagava 1 milhão, né? Aquele que ele perdeu pro... Não, perdeu 600 e pouco, 700, uma coisa assim. Pro Ben 86 lá, né? 86. Sim. O do Yuri, vice-campeão da WSOP, pagava 1 milhão, né? O pessoal tá lembrando aqui, né? Pagava. Não. O 50k não pagou 1 milhão. Não pagou 1 milhão. 1 milhão pro primeiro. É, paga aí então. Pagava campeão. É, também ganhou 900 e pouco. Era bizarro a diferença, assim. Não lembro bem certo, mas era tipo, sei lá, 900 pro segundo, 1.400.000 pro primeiro. Sei lá, posso estar errado, mas deixa eu ver se eu acho aqui. Esse daí, eu acho que é rapidão. É, a pergunta que eu ia fazer, ô Siluan, era a questão, tipo, vocês que acabaram sendo ali um dos pioneiros, né, nessa questão de pool. Antes, né, o Volks, o Pabritz e o Cássio já tinham alguma coisa parecida, mas vocês foram o primeiro grande pool, assim, né, com 9 jogadores e tal. E em decorrência disso acabou surgindo vários outros, né? Como que você vê esse negócio? É, vocês sendo pioneiro e essa sequência, tipo... Com os outros pool também tendo êxito, cara. Como que você vê isso? Cara, não parei pra pensar muito sobre isso, assim, mas é uma coisa legal, né? Eu acho que diminui bastante a variância do poker ali, né? Quando você consegue se juntar. Acho que a grande dificuldade é você conseguir juntar pessoas que pensam parecido, estudam parecido e que vão se dar bem também no pessoal ali, né? Uhum. É um negócio muito... Fica muito próximo, assim, né? Então é fácil de ter rupturas e... desacordos, sabe? Uhum. Então, mas é uma coisa muito legal, assim, mesmo que não seja um pool, eu acho que o pessoal já percebeu isso, né, há algum tempo, que grupos de estudo e tá com mais gente é muito importante, né, meio que essencial, na verdade. O jogo é muito complexo, tem muita coisa pra estudar, você não consegue fazer tudo sozinho, então tá com uma galera junto, mesmo que não seja em pool, só de cada um estudar uma coisa e passar pro outro e discutir, poder discutir mão, poder analisar as coisas, isso faz uma diferença gigantesca, né? Não é à toa que as comunidades de poker cresceram o que cresceram, né? Tipo, a Reg Life, o CNC lá, são grupos gigantescos, né? Com uma galera. E tem que fazer parte dessas comunidades, assim, ou se você tiver um grupo também, pessoas mais parecidas e formar um pool, porque faz muita diferença. Tecnicamente, pô. Temos algo. Que falar. Ljubevitsky, depois do Reis do Garanhani. Bom, agora essa reação, acho que o Fold acaba sendo tranquilo, né? Ainda mais depois de... É, contra esse cara, sim, é. O Adrovão falou... alguns caras, um pouco mais agro, assim, você poderia pensar em, talvez, até dar Reis de Call com essa mão, porque um cara muito agro, sabe que você tá abrindo muito, talvez ele dê mais restio, então você tem que... Como você vai abrir muito, você tem que aumentar o teu range de call, mas não acho que é o caso do ucraniano.
Mas se ele pagar, vamos torcendo. Com certeza. O Adrovan lembrou de um resultado aqui, mas eu acho que esse resultado foi pré-Ninetales, né? Que foi o resultado para Brits em Punta del Este, que ele cravou o South America. Foi pré, né? Foi exatamente pré, pré. Assim, né? Tanto a gente, o Ninetales começou nessa viagem, né? Uhum. Só que essa viagem ainda não era Ninetales, né? Começou porque foi lá que a gente teve as primeiras conversas. E 10 dias depois a gente resolveu começar o projeto. Mas lá ainda eles jogavam o Pablo, o Volks e o Cássio, né? Uhum. Sua memória tá boa mesmo, viu, o Celuan? 1.449.000 Dan Cates levou naquele dia. Eu vi aqui agora, Yuri 900, né? 895. Isso, 895. E a diferença era enorme. Eu lembro que eu virei à noite assistindo esse Heads Up, que demorou sei lá quantas horas. Não, e a gente tava na live, foi a live mais longa minha, foi 16 horas de live. Tava aqui, a gente tava aqui acompanhando. Sim. É engraçado, em casa a gente dorme bem cedo, né? Então minha esposa foi dormir, sei lá, porque a gente é acostumado a dormir 10, 11 horas, no máximo meia-noite, assim. Ela acordou no dia seguinte e eu tava lá ainda. 6 e pouco da manhã, vidrado, né? E foi até as 9 da manhã, né? Alguma coisa assim. Cara, foi até as 8, eu lembro bem. Foi até as 8 da manhã. Foi. É. Foi loucura, cara. Porra, muitas reviravoltas, né? Eu paguei o Poker Go só pra ver SFT. Teve muita gente que fez isso, cara. É, eu tava no do. Entrei no do Yuri, que eu peguei a conta dele lá, porque, porra, ia assistir um torneio só. E ele não tava usando, então. Justíssimo. Ah, quem que não tem a conta da Netflix do outro que atira a primeira pedra, né? Mas esse ano eu vou assinar, cara, porque esse ano eu quero acompanhar lá, tô animado pra acompanhar. Vai ser legal, cara. Não. Esse ano vai dar pelo menos um bracelete pro Yuri, mas ele vai trazer dois, acho. Pegaram o bet do Pevigar pra cravar? Cara, a gente não pegou não, velho. Eu tô esperando o Poker God eu cravar o nosso free roll do GG pra atolar tudo no primeiro brasileiro que chegar na FT do Super Millions. Esse daqui não foi dessa vez que eu postei no Pedro Garayane. Mas, né, já era muito favorito agora então, né? Sim, as odds estavam ruins, né, também. Tava muito grande, né? Com o dobro de ficha do segundo, né? Sendo jogador experiente, assim, do High Stakes. A galera não alivia, não, né? É. Cara, o Duco não fez muita coisa ainda, né? Tá só esperando ali mesmo o pessoal se matar. Sim, ele foldou aquele Aizivala Suited lá, mesmo tendo no backdoor, naquela primeira mão lá, que ele não pagou a CBET do Garayane. Mostrou que vai respeitar mesmo, né? Deixar a galera... Ah, bobo não é, né? Primeiro... Eliminado levava 129 mil e o vice-campeão vai levar 900. Eu acho que é justo, né, dar aquela segurada, né? Sim. E a estratégia, se você for vendo a teoria, é meio que isso também, né? Porque quando tem um cara muito grande assim, você não tem muito que... É um risco muito grande, né? Poker God... se expondo contra esse cara. E o Poker God perguntou e já teve a resposta. Ele perguntou se dava pra tribetar esse Dama 6 suited. O Garayane tribetou, mas encontrou... Né? E o Zonis no topo do range mandou. Sim. A forbet e essa mão tem os dois lados, assim. Tem um lado que é bom, que é esse cara é muito tight, então ele é o cara que provavelmente não vai reagir com mãos tipo rei dama off, provavelmente vai foldar, que alguns caras poderiam chovar contra a tribet do CL, mas mãos desse tipo, assim, talvez ele folde até um size suit dele que poderia chovar por ser um cara mais tight. E tem o lado ruim, que ele é um cara que tá abrindo muito pouco, né, provavelmente. Ele já é um cara mais tight, então o range dele acaba sendo um pouco naturalmente mais forte. Ele não vai ter, talvez, rei 10 off, umas mãos assim, então fica um range menor. Então, dá, pra tibetar dá, mas talvez não seja super lucrativo, sabe? Mas com o stack do Pedro, acho que ele pode se dar o luxo de pegar EVs close ali, né, um pouco, ou pequenos. Bom, tem uma pergunta boa do chat ali, mas vamos esperar aqui que eu acho que vai ter confusão. Do Inácio. Ah, não, ele foldou, cara. Ele foldou. E aí o Lubovetsky foi pro raise do button. Sim. Esse fold eu acho bem ruim, apesar de ter os stacks de restil ali, eu acho muito ruim porque são caras types, né? Os três caras que menos vão jogar, provavelmente, na CFT, né? São os caras de EBI menor, são os caras que já não jogam sempre esses jogos, então...
Muito provável que eles sejam mais conservadores, né? Talvez o Inácio não saiba disso, né? Sei lá. Com certeza esse fold é ruim. É, então o espanto foi mais justamente por conta disso mesmo. Se você pega esse mesmo spot, você coloca o Adamo, coloca o próprio Darwin, coloca, sei lá, os caras mais agressivos ali na esquerda, você entende até o se fold, mas... Agora com esse pessoal aí na esquerda, tem que abrir. O turning é um 10, né, na CBT ali, o ucraniano. O pot já tem 9 blinds. O stack efetivo da mão é do ucraniano ali, que tem 19 blinds pra trás. Será que ele vai continuar tentando esse blefe aqui? Não. Check, check. O river é um valete. É difícil. Board dobrado, geralmente. Vamos ver se o... É que esse raio é valor de showdown também, né? Não dá pra sair blefando, né? É, mas acho que ele vai blefar. Ele vai blefar, melhor mão. Sem saber. É isso que ele faz, aposta ali um pouco mais de meio pote e fica com as fichas. Cara, uma pergunta legal aqui, que foi o Daniel que fez. Qual adversário mais difícil que você já jogou contra, tipo estrangeiro? Se você considera mais difícil de jogar, Celuan? Sem entrar em muitos detalhes, assim, só fala assim, ah, esse é duro de enfrentar. Cara, o European, né? Um cara muito bom, Samuel Valstein. Isaac Hexton, apesar de ter feito umas coisas estranhas nos últimos dias, mas ele é muito bom. Polakov é um cara chato de jogar também. Cara, tem vários, né? Cada um tem um perfil, assim. É difícil comparar, né? Uhum. Igual a pergunta, quem que é melhor jogador de poker, é muito difícil responder, né? Porque são vários estilos, tem vários caras que são chatos de jogar. Pô, o Darwin também, né? O Simon Mattson ali, o Lena também, o Nicolas Asseri. São caras que jogam o NASA, são caras que jogam há muito tempo, né? E jogam jogos caros há muito tempo, então eles estão acostumados com a pressão, estão acostumados a tipo, colocar em spots desconfortáveis. E essa acho que é a grande dificuldade ali, né? Essa grande diferença, acho, na verdade, dos caras mais experientes para a galera que está mais começando ainda, assim, né? É, porque queira ou não, é diferente você colocar... Quando você fala colocar pressão, você pensa, ah, é meio fácil, assim, né? Mas é o cara que coloca pressão num torneio ali de... 10 mil dólares não é igual o torneio de 50 e 100, sabe? Porque é 10 mil dólares, né? Dinheiro por cacete. Então, é muito mais difícil fazer tudo, né? Bom, isso aí. Vamos com essa blind war aqui do Duco. 10 e 9 suited. Ele foi só de limp. Garanhani com as 7 off. Bom, rapaziada, o admin colocou aí no chat uma Bad Beat Jackpot, cara, que foi acionado um all-in triplo, rapaziada. Paradão insano, pra quem não viu, vou colocar de novo aí no chat da Twitch. Tá aí, tá, galera? E aqui o Garanhani se betou e puxou o pote. Teve uma outra pergunta boa aqui, deixa eu pegar ela aqui de novo, que eu acabei... que acabou subindo muito rápido. O pessoal falando que não aguentou assistir até a final a mesa final do Yuri, não, aquela mesa final do Yuri foi prova de resistência, velho. Aquela lá foi loucura, velho. Foi. É. Esses jogos que não pode dar win são demorados demais, né? É cruel. Ele tava super short uma hora, né? Tava até engraçado, cara. Como que não acabou antes aquilo lá? Não pode dar win ainda explita toda hora. Pois é, velho. Isso é um fato. O admin mandou a boa. Bom, aqui mais uma blind war envolvendo o Garanhani. Rei 5 contra Rei 6. Suited. Flop foi 9, 10 e 8. Rainbow. Foi check, check, né? Turning 8, a segunda de espada. Garanhani na pensativa. Veremos o seu Luan também nas mesas de Mixed Game no futuro? Tem chance. Bem grande, na verdade. Assim, eu tô engatinhando assim, algumas coisas. Tô estudando o Omaha. Tô fazendo uns cursos
jogando um cash baratinho ali por enquanto. Vamos ver se eu pego gosto e se eu consigo encaixar na rotina, né? Porque a gente acaba dedicando bastante tempo pro No Limit Holding. Então tem que se programar bem. E só que tendo acesso ao Yuri, assim, fica mais fácil, né? Pô, o cara que já é super experiente, já ganha esses jogos há muito tempo. Então consigo chegar no nível... Preciso primeiro chegar no nível intermediário ali pra não ficar esses tempos. Eu mandei uma mão de Omaha pra ele. Aí eu perguntei pra ele... Pô, essa mão aqui tem que dar call contra a Tribet? Ele falou, cara, essa mão você não deveria nem ter aberto. Que o cara tribetou baixinho, eu falei, só que eu não deveria nem ter aberto. Aí eu falei, não, vou estudar um pouco antes, senão vai ficar muito ruim, né? Ficar perguntando esse tipo de coisa pra ele. Aí tô estudando agora, meio por conta, assim, mas logo ele vai começar a me ajudar também, daí é mais fácil, né? Facilita. Vamos ver. Meu plano de ir pra Vegas no que vem é um pouco pra isso também, né? Não sei se vai dar tempo de ficar bom nos jogos, se eu vou conseguir, mas... Gostaria. Nunca tive esse objetivo, mas ultimamente me deu, assim, um pouco mais de vontade de jogar esses jogos diferentes e tentar novos desafios. Da hora. Pessoal falando que a sua voz é igualzinha do Fallen. Cara, pior que eu não acho não, velho. Eu não sei como que é a voz do Fallen. Eu sei quem ele é, mas não sei como é a voz dele. Você acompanha a Cécilo? Cara, não mais, assim. Teve uma época que eu convivi um pouco mais. Tem um amigo meu, o Léo Alcântara, do poker, você deve saber, tá sempre aí também jogando os torneios. Ele gostava muito do CS e ele assistia bastante. Eu sempre tava meio... A gente grindava junto, numa época, sempre tava perto ali. Aí eu acabava assistindo, meio que por estar junto. E eu gostava de assistir, mas agora... É, agora tá não ganha... corrido, é, agora não sobra ganha... tempo, cara. Não, tá muito corrido e não ganha nada, é besteira ficar vendo também, né? Ah, cara, é entretenimento, né? Eu acho que se você souber dosar, eu acho que pode ser até bom, né? É bom, às vezes, esquecer um pouco das outras das responsabilidades e tal, né? É que eu com o jogo já tenho... Eu falo pro pessoal que eu tenho que controlar os vícios, cara. Tem muito vício já, jogador de pôquer. Porra, aí se eu começar, por exemplo, videogame, é uma coisa que eu não passo perto, cara. Eu não passo perto porque eu adoro. É por isso que eu não compro, porque senão eu vou ficar metade do dia jogando ali. Rede social também eu não tenho, porque eu sei que essas coisas viciam. Então, tudo que vicia eu já tento deixar um pouco de lado, assim, porque já tem muito vício na minha vida. Então. Da hora. Meio que isso, assim. Bom, você falou da questão que você tá. Que você tá abrindo umas mídias que pra treinar o Marra. Mas, assim, vocês, assim, no geral, pra treinar algum jogo, assim, vocês. Fazem isso pra treinar jogo Deep Tech, essas coisas, abrir mesa de mudança. É que eu não sei se como que funciona, né? Se tá. Porque o Yuri se recentemente postou ali que. Mas eram várias modalidades. Mas vocês costumam abrir Sim. mesas pra treinar as modalidades assim pra aprender? Alguns. Não, o pessoal não se empolgou muito nos Mixed Games. Assim, a gente teve várias idas e vindas, assim, dos Mixed Games. Na época a gente se animou com o Six Plus, que era o Short Deck lá, que tava crescendo. Aí a gente investiu até um dinheiro, teve alguns coaches, compramos algum material lá. E não foi muito assim pra frente, sabe? O pessoal não se animou. Daí meio que morreu ali o chat que rolava essas discussões. Aí agora os Mixed Games eu tô tentando de novo. Não sei se mais alguém vai se animar também com algum outro jogo. Mas não, o pessoal não pratica muito assim. A gente jogava uma época entre a gente pra brincar também, assim. Acho que era Deuce to Seven, Triple Draw. Era legal, na época do Covid, principalmente, quando o bicho pegou ali mesmo, que era, né, a galera não saía muito de casa. A gente acabava, tava no final do grind ali, todo mundo com uma tela. A gente fazia um home game lá de Deuce to Seven, Triple Draw e ficava se matando entre a gente, era bem Não. divertido. Mas daí depois não fizemos mais também, meio que foi ficando de lado. Aí o Cash o pessoal tem jogado às vezes, assim, um pouco pra treinar o jogo de Deep Stack, um pouco também pra. Às vezes tá com pouca tela, durante a semana às vezes não tem muita opção de torneio, né? Aí às vezes o cash é uma opção extra ali pra completar as telas e tal. Sobre o que eu citei, o admin colocou aí no chat a matéria sobre, né, o Yuri jogando High Stakes no aplicativo privado lá. Da hora, cara. Achei legal. Sim. Você não tem rede social, né? Mas ele andou compartilhando, sim. Falou sobre esses app privado aí com mesa de cash game 300, 600. Falei, caramba, que legal. Tipo, compartilhar, É. expor esse lado. Achei muito legal. Sim. É um pouco por isso também que eu me animei, assim, vendo ele jogar isso direto, vendo os limites ali, os jogos que tem. E por mais que talvez eu não consiga jogar isso num curto ou médio prazo ali, porra, no futuro é massa se aparecer a oportunidade, você tá pronto, né?
tem, sei lá, tem tipo, os caras que jogam lá os caches da Bob's Room lá, eu sei que são limites insano, muito, né? São muito altos, mas, porra, às vezes se você chega num nível massa ali, às vezes consegue um patrocínio pra jogar pra uma parte com o teu BR, e assim vai, sabe? Tipo, dá pra chegar, né? Porra, eu não esperava jogar torneio de 50 e 100 mil dólares na minha vida, né? E agora a gente tá aí, tipo, porra. Então, dá pra sonhar, né? E a Bob's Room deve ser muito massa. E agora acho que é GG pro Darby. É, então, chegou em gap, Vala 7 suited. 14 blinds pra ele, será? Será que o radar tá ligado? Cara. Quantos? 14 blinds? 14. Um pouco. Caraca, Sean Hayes, cara. O Duca vai dar call, provavelmente. Call? Olha esse flop, olha esse flop. 10, as e 9. Já trincou o Duco. Tem broca e backdoor flush. Simon Mattson. Eu gosto muito do Darwin, pessoalmente, assim, um cara muito legal, mas essa mão eu vou torcer pra ele cair, porque o adversário mais forte aí do Pedro seria bom se ele caísse. O admin quer ver treta, que é um 8 de ouros no turn. Meu Deus. Se dobrar o river, tá tudo certo. E aí ele se betou. Aqui não tem porquê, né? Inventar só callzinho mesmo, deixa dar corda, né? Pro menino se enforcar. Tem um 3 de ouro. Daí ele show, você. O Tani é um 4. Mas eu acho que ele vai chovar. Será que ele vai chovar? Não? Ah, acho que sim. Bom, a galera perguntando quem são os jogadores do Nanite. Eu já eu passo o nome dos 6, tá, galera? Vamos só terminar de ver essa mão aqui. Vamos ver se o Simon Mattson pula na lança. Cara, acho que vai pular, cara. Nossa, spot estranho, né, cara? Raiz Bonjour com 14 blinds. É, ele, agora ele tem. Ele fica com 9 blinds. Olha, velho, ele foi. Ele curte. Caraca, cara. É que o Duco tá trincado, né? Ah, não, sim, claro, mas imagina se você tá com 10 em valete ali. É, cara. Exato, exatamente. Nossa, cara, que spot bosta que você coloca, cara, né? Que legal esse size, hein? Não tinha pensado nisso. É, e o Duco perdeu a paciência. All in. Agora, aquela famosa, né? Só vai dar aquela tancada, aquele charme. Sim. E vai foldar. Bom, rapaziada, o Nine Tails agora são 6 jogadores. O Celuan que tá com a gente, Bruno Volkman, Yuri Martins, Pablo Brito, Pedro Garayani e... Eu sempre travo... E o Rodrigo Seix. São 6 jogadores. São 6 jogadores. Pô, e esse show, viu, o Celuan? Você acha necessário? Cara... Provavelmente... Sei lá, acho que ele achou que o Darwin nunca ia foldar... Nem um par, provavelmente, tipo, rei-rei, dama-dama, 10 e X também, provavelmente não, porque parece que o Duco não tem tanto eyes no range, né? Então, provavelmente não ia foldar nenhuma mão feita, e ele negou equity pros draws, né? Tipo, dama-valete, sei lá, mão assim, dama-9 suited, não, dama-8 suited, sei lá, dama-8 ótimos. Bom, agora temos... Ah, provavelmente foi o que ele pensou. Ah, win call! Rei-Rei contra Vala-Vala, o flop é 9, as e 7. Duas cartas de pausa, o turn é um 5S. Se não vier valete, o Bapsi vai dobrar. E é isso que acontece, dobra as fichas, o austríaco em cima do espanhol. E agora ali se aproxima dos 30 blinds. Uma pergunta interessante que passou aqui no chat e eu acabei não esquecendo. Com essa dinâmica de aumentar os blinds por número de mãos, quanto mais curta a mesa, melhor pro Garayani que com, né, chip leader disparado desse jeito, né, Ô, seu Luan, ou você acha que não vê tanta diferença pela relação a número de mãos e tempo de blind? Assim, não digo de deixar, cara, o jogo mais agressivo. É que assim, na verdade, quanto mais jogadores tem, principalmente quando tem os shorts, ele pode pressionar mais os mid-stats, né? Uhum. Quando vai caindo a galera,
tá no three-handed, por exemplo, aí não tem muito que os caras short stack ficar esperando os outros cair, sabe? Porque não tem mais, não tem quem cair, né? Ó, esse spot, por exemplo, ó. Se é no three-handed, ele já talvez não possa chovar, se ele tá só ele, o Inácio e o outro cara. Nesse ele poderia, porque os caras estão bem short, mas o que acontece é que quando tem um cara lá em cima com quatro blinds, os caras estão muito fodidos. Uhum, todo o resto da mesa, sabe? Uhum. E daí, às vezes, é bom até, tá, tipo, acumular mais ficha, continuar o jogo six-handed, seven-handed, sabe? O Pedro, eu acredito que seja bom. Como eu falei, quanto menos jogadores ficam, menos isso... os caras vão ficar esperando os outros caírem, né? É, porque tem mais quem cair. O peso do DCM fica menor, né? Que, apesar isso, do, isso. Apesar da premiação, né, mais substancial... Não, diminui bastante. Ah. E diminui por isso, assim. É porque, tanto que você pega, por exemplo, por que heads up não tem ICM? Porque o ICM ele depende dos outros jogadores poderem cair ali ou não, né? O heads up não tem. Tem mais quem cair, entendeu? Então, se você foldar mais, não muda nada. Ninguém vai cair. Isso é verdade também para outros números de jogadores, né? E esse número que tá agora, por exemplo, 7, assim, quando tem os caras shorts, é muito zoado pros mid-stack. Os caras estão muito fodidos. E o Garayane tankando com Vala 7 suited? É 4 blinds. Talvez ele tenha pensado que a mão dele tem uma equity ok contra o Chove de 4 blinds, o que não é mentira, e tem bastante dead money, né? Uhum. Vamos pensar ali, deixa eu ver o pot. Provavelmente foi isso que ele pensou. Ele teria que pagar ali 1 milhão num pot. Ele teria que pagar 1.200 num pot que iria pra 3 e pouco. O preço até que é bom, sabe? Uhum. Compreendi. Contra um range grande, sabe? Uhum. Só que não vale a pena. Se ele tivesse, talvez, no small, talvez ele tivesse ido do big, mas aqui tinha mais caras pra falar, né? Daí fica meio zoado, assim. Seu Luan, deu break, cara. Se você quiser levantar, tomar uma água aí, fica à vontade, tá? Eu vou pegar uma água, já vai. Vai lá, mano, tranquilo. Continuar trocando ideia com a galera aqui. Vamos que vamos, hein, rapaziadinha. Ó, aproveitar aqui agora que esse break para relembrar os senhores, amanhã, a partir das 20 horas, teremos o nosso free roll semanal no GG Poker, tá certo? Como sempre, a live vai começar meia hora antes, ali às 19h30, para eu marcar as minhas mulinhas do chat que vão estar comigo jogando o torneio, né? Semana passada tivemos novamente show do chat na decisão e, de novo... E amanhã temos de novo $400 garantidos para a galera que está na Twitch, a exclamação free roll tem a senha do torneio, beleza? Para a galera que está no YouTube, aproveita esse break, dá um pulinho rápido lá na Twitch, aproveita para seguir a gente lá no canal da Twitch, que a gente está pertinho, não, a gente está pertinho não, a gente bateu 21.500 seguidores, muito obrigado a todos vocês aí que estão seguindo a gente na Twitch. Muito obrigado, viu, rapaziada? Batemos aí 21.500. Queria aproveitar para agradecer o Deco Luz, Empalador 123, James KG, Odemar Júnior, Chalula, Júnior Marchiori, Kiko 77, Cleiton 0606, pelo follow, rapaziada. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal. Muito obrigado pelo follow e por fortalecer a gente, viu? Vamos que vamos. Estamos com 7 left aqui agora. No Super Millions, todos já garantiram aí $250 mil. E o grande campeão vai levar $1.184.000. Seu Luan, existe algum torneio assim que você ainda não deu buy-in, mas você fala assim, mano, esse eu quero jogar? Cara, tem o Triton, né? Ainda não fui pra nenhum Triton. Eu e o Sage, acho que somos os únicos que não fomos pro Triton ainda do Nine Tails. E, pô, quero muito, né? Assisti várias vezes lá e o pessoal também sempre comentou que é uma série um pouco diferente, que eles investem muito no jogador, né? Como se... eles fazem em lugares muito massa, que daí eles fazem uns jantares, fazem tudo incluso, assim, sabe? As refeições, eles contratam uns chefs pra fazer umas jantas, uns negócios assim, então eles mimam bastante, né? Eles dão um relógio especial pra quem ganha, o troféu é lindo. Caraca, a estrutura dos torneios é muito boa, né? A transmissão é muito boa, é tudo... O Triton é um torneio muito diferenciado, e eu só vi de longe, né? E o pessoal ficou muito encantado, a galera que foi. Então eu tô bem ansioso pra,
pra minha estreia no Trident. E acho que é só esse, assim, que eu lembro, que eu penso agora, de bate-pronto, por causa do field também, né? Que você vê o field do Triton é muito bom. Para um torneio, tipo, main event lá de 100 mil dólares, a quantidade de recreativa é muito grande, né? Daí você pega, por exemplo, outros eventos de 100 mil dólares. Eu quase joguei em Bahamas. Tava eu e o Sage, a gente ia jogar. Aí no final do leite, assim, entrou muito cara bom. Aí a gente achou que não ficou tão bom e acabou indo só o Sage. Mas eu ia jogar, mas assim, não tava tão animado, sabe? Tipo, não era aquele torneio que você fala, porra, jogar um torneio de 100 mil, que paga 5 milhões pro primeiro, que tem um monte de jogador, que tem recreativo. Não era isso, sabe? Era um torneio com menos jogadores, com muito cara bom. Aí, O não 200, é. o 250K, eu tava acompanhando bastante, o 250K que deu mais recreativo que o 100K, né? Eu achei engraçado isso. No Triton? Não, no do Ah, deu. PCA. Deu. Eu falei, Deu. caramba, achei curioso isso. Deu. Inclusive teve algum cara que veio falar com a gente assim sobre isso, que falou, pô, vocês colocaram quatro caras para jogar os 50K e não jogaram 250, muito melhor. Alguém falou isso assim. Porque claro que a diferença de bainha é grande, mas você consegue vender action, né? Então poderia ter jogado mesmo. A gente tava meio, tinha acabado de chegar, tava meio. É difícil vender action às vezes muito em cima da hora, né? E 250K não daria pra gente jogar assim, dando bainha, né? Muito caro. Então, foi meio que isso. Legal, bacana demais, cara. Vamos lá com o Pedro Garanhani. Bom, agora ficou o cenário perfeito, né, pro Garanhani, né? Seis Cara, blinds tá pro bonito Darvin. isso, hein? Seis blinds pro Darvin, ele podendo praticamente abrir N2 ali, a rapaziada tendo que calcular bem o que que vai pagar e o que vai tribetar ele, né? Tribetar bem impossível, né? Porque se toma 4-bet, tem que largar, né? É, o spot do Pedro aí tá muito sonho. Bom, agora o Ace Dama Suited, aquele spot que ele vai abrir, ninguém vai pagar, ele vai dar showdown pra falar, ó, só vem valor, rapaziada. Dá showdown, vai. Cara, e é incrível, né? É incrível como o Pedro fez várias FTs desses 10K de múltiplos dias, assim. Eu acho que é a terceira ou quarta que ele faz, cara. Eu lembro de uma que ele fez, pagava mais de 1 milhão também, que ele perdeu a Ace Dama contra É, essa foi em a janeiro. Ace, Essa foi em janeiro, você tá falando. que ele fez com o Yuri junto? Que ele foi em sétimo, né? Foi em É, então, janeiro. teve essa com o Yuri, que eles chegaram a ficar segundo e terceiro no FT, assim, daí acabaram caindo. E teve uma que ele fez antes também, que eu lembro que ele tomou uma bad beat gigantesca, assim, pro NASA. Que Ace Rei contra Ace Dama, pote de CL, assim, sei lá, 5-handed, 6-handed, ele ganhou 400K na época, mas pagava mais de 1 milhão também. É, e o 2-2 mostra mais uma vez porque é Nuts e segura esse flipaço contra Pedro Garanhani e Simon Mattison dobra as fichas, né? Pois é. Mas, bom, 10 blinds ainda, tá tranquilo. Garanhani segue com Esse era 120 blinds. bom cair. Provavelmente esse será um incall, senão. Vamos lá. Oitão. Será que esse rei dama? Ah, ele tem 13 blinds. 13 não, 14 blinds, hein? Acho que não vai pagar. Mas vamos lá. Se ele for lá, é bom também. Rapaz. Alan, o Pedro tem que apertar mais a mesa. Cara, e tá chovendo 8,5 e 8,4. Você tá de sacanagem comigo. O que que você tá querendo mais, velho? Você tá de brincadeira comigo, velho. Ah, não. Aí tu tem limite. Vai bater 8 ou 4? O que você acha? Ah, 8 de espadas, né? 8 de espadas é bom. Cara, ele é o segundo menor stack, né? Tipo, é diferente daquele outro Ele não que o outro que o vai. ucraniano foldou, né? Que era Eu o acho bem quinto. difícil ele foldar. É, se o Darwin tivesse lá com 4 blinds ainda, tinha mais chance, mas nesse spot eu acho bem provável ele foldar. Seria bom, né? Se ele foldasse também, sonho. Mas eu tô pedindo 4 aqui já. Você pediu 8? É, já tá um minuto na pensativa o espanhol. Tá rodando no Rodent Resorts lá. É. Pior que esse spot aí o cara consegue mesmo, que é tão rápido, né? Claro que não deveria nunca, né, fazer isso, mas se o cara quiser, ele consegue, porque isso aí hoje em dia roda muito rápido. Infelizmente.
Manda um abraço pro seu Luan, esse cara é um monstro de exemplo de dedicação. Lembro de quando ele jogava no time do Vitinho aí, sempre ajudando o time tudo. Não, o Luan Miller mandou. Olha que flop. Fala, maravilhoso! Luan. Foi melhor do que o nosso 8 de espadas. Vamos, Peter! Pedro Garanhani elimina Inácio na sétima colocação. 6 left, rapaziada, e o Garanhani... Cara, o Garanhani deve ter 60% das fichas em jogo, cara. Vou fazer a conta rápida aqui, mas deve ser por aí, viu? Ixi, 21. Agora ele vai dobrar o... Agora ele vai dobrar o short. Não vai dobrar não, né? Vai dar bad beat no short. É, alguém aí... falou ice? Não vi. Não. Vai... Tem um ice de pausa ali, ô... Tranquilo. Bora. Ah, win call, ace 3 contra a dama. Dama, vem ace de paus, faz a boa. Aí, vem a dama. Que isso, baralho. Faz isso. Bom, o ucraniano dobra as fichas em cima do Pedro. Pedro segue ali com 120 blinds pra trabalhar. Vai subir o blind daqui 4 mãos. E o Simon Madison mostra a damushka ali. Seguimos gigante no torneio. É, o Pedro tem quase, agora tem quase a metade das fichas em jogo. Tem pouco mais de 70 milhões, 72 milhões de fichas em jogo, 73 milhões. E ele tem 35. Vamos. E agora essa Blind Warren? É, era pra ser a win call, mas esse cara é meio tight, né? Talvez não chove, vamos ver. Bom, o sétimo colocado levou 250 mil, 521 mil dólares. Agora os 6 finalistas já garantiram aí 324 mil dólares. É, então, o Garanhani, eu comecei aqui apresentando pra galera os finalistas. O Garanhani tá na 5ª mesa final dele, de 10K. Ele já tem 2 heads ups. E os dois ele acabou sendo vice. Então, mas, eu, cara, das 5 que ele fez, essa é a 5ª, é isso? Isso, essa é a 5ª. Então, com certeza pelo menos 3 foram em eventos muito grandes. Uhum. Desses especiais, assim, que eu lembro bem dessa do NASA, que foi meio no começo do projeto. Não no começo do projeto, mas foi no começo da nossa jornada no 10K, assim. E eu lembro que eu tava até nervoso assistindo, assim, que era muito importante naquele momento, assim, ganhar aquele torneio, mudava tudo, assim. E daí ele tomou uma bad beat muito doída, cara, pro NASA. Errei contra a Zedama pra, tipo, Rio de CL, assim. Foi... Ah, ele ganhou 400k, foi ótimo, mas foi muito triste, assim, perder aquela mão, que ia ficar muito grande. Caramba, cara, e olha o Dartaz tribetando com esse rei dama off, hein? É, então, isso às vezes acontece, né, principalmente quando vai caindo a galera, né, como eu falei no começo, talvez ele segura um pouco, daí o pessoal vai caindo, vai soltando um pouco mais. E tem esses caras, às vezes eles são um pouco espertos também, você pega, tem um cara que faz muito isso, que é o Damian Salas, por exemplo, né, o cara que é super tight, joga poucas mãos, mas ele sabe que a imagem dele é essa, então, vez ou outra ele dá uma escapulida ali, faz uma coisa um pouco a mais. Essa nem é a mais, na verdade. Isso aí é bem ok, essa mão. Mas aí acaba passando mais, né? Porque todo mundo tem a visão de que o cara é tight, né? Então funciona bem, só que não vale a pena, né? Porque todos os outros spots ele tá deixando passar, né? Pra de vez em quando pegar um boom. Diego Rezende lembrou uma coisa que é verdade, né? Era pro Cedarven ter caído naquele Vala 7 e já ganhou pay jump, né, cara? Não, cara, só não caiu, como ganhou o pay jump. Ele falou dois, mas na verdade foi um só, né? Era 7 left já naquela mão. É, muito legal aquele size que ele usou, técnica. Porra. Galera, pô, não é à toa, né? É, então, a galera tá pedindo pra você explicar aqui por que ele faz aquele size de meio pote ali com aquele stack, mas... Cara, provavelmente ele achou que seria indiferente oval fazer aquele size. Eu não acho que é bem verdade, mas eu acho que faz sentido, assim, pensando no... No risco dele cair do torneio quando ele chova, né? Eu acho que ele consegue gerar um fold equity muito bom com aquele. Igual eu falei, imagina se tem Rei 9, sei lá. Rei 9 talvez não tivesse Dama 9 no lugar do cara lá. Aí ah, Dama... Vala 10 suited, né? Vala 10 suited. É, até o Vala 10 suited. Mas o Vala 10 suited não vai foldar, né? Agora o Dama 9, tipo, cara, você tá muito fodido, né? Você tá no spot muito zoado. E foi isso que ele fez, colocou o cara no spot bosta ali, né? O cara tava muito ferrado. E é por isso que o Darwin é o Darwin, né? Porque ele pensa em jogadas que as pessoas não pensam, né? Ele é muito bom, né? Pô, não tem que dizer, né, cara? O cara tá batendo os limites mais caros com muita constância todos os anos. Pois é. É um dos maiores jogadores da história, né? Do Poker Online, não tem o que dizer. É. Acompanha o relator, velho. É impressionante mesmo. É, não, incrível. Você vê o gráfico dele.
Bom, aqui o Duco. Abriu o Duco que não, né? Apareceu agora, parece que a primeira hora ali ele só jogou a primeira mão, agora falou, sentou na mesa de novo. Sim. Abriu esse Dama Vala Suta de Dukotov. Garanhi fácil, deu... né, pro... pro Bapsi. Bom, o fácil seria o quê? É, chove, né? Chove? Não, é porque ele é tipo... Pô, né? Essa aí tá fácil. E ele só pagou. Ele... É, não, isso aí tem que chovar, tá louco. Ele é só... porque o range do Duco até não é tão amplo assim, mas é ainda range de cutoff, né? E o range do Pedro é super grande, não tem o topo quase nunca. Nunca, talvez. Então, esse 8-8 aí é bem sonho, corre bem contra o range de call também. Assim, o... é engraçado esse spot que o... Às vezes tem alguns pockets menores que podem ser melhor que o 8-8 pra chovar até, mas ainda assim é muito chove essa mão. Caramba, ele não se betou e o Garanhani aposta. Novão de espada, né? O cara acerta todas as mãos, né? Nosso menino Peter, ó. A de espada também é bom, hein? Pode fazer esse valete é... largar, hein? É, então... Chegar no River com essa mão aí, talvez ele blefe, né? 8 high. Pote zoado pro Duco. É, então lembrando que ele ainda... É, ele começou a mão como segundo em fichas, mas... Rei de espada, hein? Rei de espada é bom. O River é um 2 de ouros que não vai mudar nada, né? É, acho que não vai blefar agora que ele tinha com o turn meio estranho. Se ele blefar, espero que passe. É o Duco que opta por sair liderando. 25% do pote. Caramba. Tá querendo tomar call de King High com esse size? Que tá querendo... Que loucura. Estranho esse bet aí. Aí se ele toma a volta, vai fazer o quê? Vai pegar o valete dele e colocar no bolso? Aí vai usar 2 minutos, tá em bank foldar, né? Vai fazer o quê? É, velho, o Garanhani. Nice fold, pot para o holandês. É, o Pedro provavelmente não pensou em fazer nada, porque o Duco tá bem, jogando bem poucas mãos também, né? Então, temos que fazer, né? Eita, deu uma piscadinha aqui. É, aqui também. Ah, então beleza. Foi normal, então. Seguimos. É que eu tô meio traumatizado, sei lá. As últimas lives aqui, tô penando com a minha internet, cara. Então, é por isso que na hora que piscou aqui, eu já falei, meu Deus, cara, não é possível. Mas se foi aí também, tá de boa aqui, não caiu nada. É, cara, e tem uma reserva ou não? Não, o problema é que aquilo, né, Celon? Eu moro no mato, né? Então, tipo, não tenho reserva. É a única que tem na cidade. Entendi. Então... Onde você mora? São Bento Sapucaí, cara. Divisa com Minas. São Paulo, Minas. E aí, tipo... E aí, primeiro eu achei que era meu computador, mas aí semana passada já tive problema de novo. Falei, não é meu computador de jeito nenhum. Tá louco, grindar aí da tua casa, o cara morre do coração, então. Ah, com certeza. Não, o cara aqui na cidade... Não, aqui na cidade, aqui, não tem profissional, né? Tem que mudar de cidade. Não, tem que mudar. É um desespero. Eu lembro de uma vez, cara, quando eu morava com meus pais ainda, bem no começo, assim, nos primeiros anos de jogando pôquer. Eu tava numa... Nem era reta, afinal, devia estar 80 left, vai, num scoop lá. Que os fields do scoop são gigantes, né? Uhum. Daí tava lá 80 left, sei lá, devia estar um pouco acima da média. No... Tava até bem, assim, devia estar top 15, não lembro muito bem certo agora. Aí caiu a internet. Aí eu não conectava, daí ficava voltando e... Voltava, eu jogava 2 mãos e caía. Aí já tava meio queimado, assim. Cara, acho que nada queima mais o jogador de pôquer do que ficar sem internet. Um negócio. Nossa, caraca, olha esse River, velho. É, Duco. Vai dobrar o austríaco, né? Não, tem escape. Não tem como. E daí eu tava meio queimado, assim. Acho que é normal, todo mundo fica. Mas daí aconteceu um negócio que me queimou mais ainda, cara. Eu tava na uma das vezes que voltou a internet. Teve um cara, era holandês, inclusive. Eu lembro que era holandês, não lembro o nick dele. Ele mandou assim no chat, these kids without internet backup. Tipo, essas crianças sem backup de internet. Nossa. Eu falei, cara... Não, e o pior, porque era, tipo, ele tava certo, né? Tipo, porra, o que você tá fazendo jogando? Na época, sei lá, devia ser um torneio de
US$ 100, talvez 500 ali, mas ainda assim é muito caro, né? Pra você não ter um backup de internet. É meio ridículo até o cara que joga uma average buy in acima de 100 não ter backup de internet, não faz nenhum sentido, né? Porque o preço de ter uma segunda internet ali fica muito barato em comparação com o que você perderia. Exatamente. Por meio dia de grind. Eles pagam o ano inteiro. De meio dia sem internet, você paga o ano inteiro de uma segunda internet, né? E daí eu fiquei muito queimado, que daí eu falei, pô, o cara me chamou de criança por não ter backup de internet, ele tá certo, por isso que eu fiquei tão queimado, né? Ele tá certo, é isso mesmo. Aí nunca mais, cara, fiquei sem backup de internet depois dessa vez. Olá? Caramba, olha esse flopinho. E olha como é que aquela mão foi curiosa, né, cara? O Babson acabou acertando aquela broca no River e ele saiu de segundo menor stake pra segundo em fichas, cara. É. Ficou bem Cara, tá curiosa. excelente, na verdade, essa mesa final, apesar do. Eu ter perdido umas fichas aí depois daquele show de Ais e X lá, porque os caras que estão grandes são os caras mais fracos. Então, pô, não podia ser melhor. Pois é, né? Os três na esquerda dele que jogam, É, teoricamente, são os três mais fracos, com exato. certeza. Passou mais um. É, provavelmente agora o Pedro vai chovar bastante nesse cara depois de ter visto que ele fodou 9-9 lá, né? Agora Que é o um cara Babson. que joga bem mais baixo e é capaz de foldar as mãos, então aí fica bom, né? E passou o 7-7. Vamos indo, rapaziada. Vamos indo. Blind 175 mil, 350 mil. É, esse Rei 9 não vai passar, né? E não vai tomar call, né? Não vai tomar call. É, não. Bora para a próxima mão. Dama 10 suited. Ali do MP. Foi para o Reis e passou. Snap fold 2-9 suto dele do small, nem pensou em jogar. Não que devesse ou não jogar, mas o cara tipo nem pensa, né? Então tá, acho que. Os jogadores podem ver o replay da FT com. Sim, com certeza, Phelps. Com certeza, cara. E provavelmente todos estão acompanhando ali para ver como os jogadores estão jogando, né? Sim. Cara, eu o que eu faço assim quando eu tô na FT do 10K é eu vejo as mãos chave assim, sabe? As mãos que eu fico curioso ali, que eu penso, puta, essa aqui é importante, saber o que o cara tinha. Aí eu meio que lembro quando tá, eu vejo quando tá chegando e fico mais atento ali. Eu não fico vendo todas as mãos o tempo todo, porque eu acho que tira muito foco, sabe? É bem importante você estar tá ali na mesa presente, prestando atenção no tempo, que cada um tá demorando, que cada um tá fazendo ali sem ver as cartas mesmo, sabe? Acho que você ficar olhando muito o replay, você acaba perdendo os detalhes que são importantes ali, sabe, na mesa. Mas é, claro, muito importante, né? Pô, cara, várias informações importantes ali, principalmente desses caras, né, que a gente não tem muita amostra, né? Você pega um cara como o Darwin, por exemplo, você consegue assistir 10 mesas finais dele do 10K ali e ver mais ou menos como ele joga, né? Agora os outros caras não. Pois é. Bom, aproveitar essa mão aí sem muita action. Cara, rolou uma mão entre Marcos Epaminondas e Felipe Phil com direito a slow roll e falinha, velho. Essa rapaziada aí que fazendo live, né? Confira aí no clipe no chat, rapaziada, que essa foi engraçada demais, viu? O Phil acabou sofrendo na mão do Marcos. E aqui o River é uma dama. Acerta o maior par. O Ioannis. É capaz do Duco betar de volta, né? Ele betou aquela mão lá, 1 milhão, capaz de ele fazer a mesma coisa nessa, né? Pra tentar tomar call de ace high, então. Provavelmente ele vai fazer isso e vai tomar call só. Aposta ali 20 pursa do pote, o Duco. Aí não tem que inventar, né? Só o call mesmo com a dama, né? Na verdade parece bom assim o raise, porque o range do cara parece muito vala, mas é difícil o cara que é mais tight e um jogador bom é, eu acho que conseguiria dar raise com essa mão assim, as velas. Acho que muitos jogadores bons conseguiriam dar raise as velas com o dama 6 ali. Você toma call, parece muito vala a linha do cara, pode tomar call de uns pares menores também ali, além do vala. Sei lá, parece que dama sempre faria maior. Alan, vai ter VOD do God de transmissão. Ou segurou o vala-vala? Cara, vai ter VOD na Twitch sim, né? Mas como a Twitch é só 15 dias, a transmissão no YouTube vai ficar, cara. Então,
Para quem quiser rever desde o começo, no YouTube a transmissão vai ficar lá no nosso acervo de vídeos. É, e agora esse 10 e 8 off? E agora esse Rei Vala? Costa. Não tem muito o que fazer. Muita ficha, né? Call e acerta o Rei. Rei 3 e 7 é o flop. Duas cartas de ouros. Check do Big Blind. Pedro Graiani na pensativa. Cebetou baixinho. Call o turn. É uma dama mais um insta-check. Check, check, o River é um 6. Rei Vala não era melhor tribet ao invés de qual o Adadas? Pela quantidade de fichas ali, o Celon já respondeu que o qual é tranquilo, muita ficha pra querer jogar esse Rei Vala de tribet. É, não, tem que jogar de coça. Ainda mais contra o chip leader, né? Sim. Que bomba. Aposta. Agora ele sai apostando River. O Garayane foldou o pote para o austríaco. Bom, agora 5 mãos para subir para os novos blinds. Rodrigo, o Pedro Garayane segue ali com 100 blinds para trabalhar. Bom, agora esse Ace 4 não tem mais escape, né? Mas não vai tomar call de ninguém também, né? Cara, não sei se ele vai chovar, não. Olha, fogo. São quantos blinds? É, eu não choveria também, não. Era 8 blinds. Menos de 8, né? 7,5. Não, eu acho que é mais fold mesmo. Se fosse fazer alguma coisa, daria pra ir mini raise, mas acho que não. É, e quem aproveitou foi o Garayane, que subiu de 10 e 2 suited, o famoso Doyle, e passou. Esse 3-3 é raise de novo, né? Mesmo sendo o Simon no big, né? Uhum. Capaz ele chovar, mas é que esse cara tem 40 blinds, acho que ele não vai chovar. 40 não, né? 30 e pouco. E agora passa mais uma. Rodei aquele 9-9 do Liubo. E aí? Call e 8-8 call borda. Teoria mandando 60% do range, mandou aqui o Vinícius Gonçalves. Ah, boa. Obrigado por resolver a mão. Ah, legal. No 8-8 deve ganhar pouquíssimo, então o 9-9 tem que ir, provavelmente. O 8-8 deve dar pra foldar, se achar que o cara manda um pouco menos ali. Dependendo de quais mãos ele manda ou não. Legal. Duco só completou do small. Com seu 10-10, check do Garayane, flop rei 4-9, duas cartas de paus. Duco com 10 de paus, agora aposta um blind, Garayane, né, não bateu nenhuma de copas no flop, é isso que ele faz, ele folda. E pote para o holandês. É, Simon Madison, é hora de dar tchau. Vamos, Peter. Simon Madison. Ah, vai para aquele famoso fake shove primeiro, né? Fazer aquele charminho, né? Só para correr o risco de cair a internet. Ah lá, ah lá. Foi pro fake shove. Garayane. Dando aquela enrolada. Aquela pensativa. All-in de Pedro Garayane. All-in. Qual vai, baralho? Capricha, vai. Sem gracinha. O flop é 777. Que flop maravilhoso. O turn é um 5. Vamos, baralho. Só continua batendo o número aí, vai. Isso, continua batendo o número aí. E Pedro Garayane elimina mais um na decisão. GG Simon Madison na sexta colocação para 324.328 dólares. Bom,
Foi o mais chatinho embora, hein? Até que enfim, 5 left. Vamos, Peter. Confesso que tá difícil não abrir o chat ali do... pra torcer com o pessoal. Porque senão eu vou ter spoiler daí, né? Já tá mais pra frente, então... Ah, é verdade, né? Você, porque como você deu o bain, você pode abrir, né? É verdade. Não, eu não consigo abrir a mesa. Mas é que, como eu tenho chat ali, às vezes ganha, rola alguma mão importante, aí o cara acaba tipo, só mandando ali, a galera vai torcendo. Ou às vezes o pessoal fica com o lobby aberto, né? GG, fica vendo. A gente chama de Elifoot. Lembra do Elifoot? Elifoot. Oh, eu gostava mais do Brasfoot. O Brasfoot. É, então. A gente chama desses jogos aí que você fica ali sem ver, né? O que tá acontecendo só no lobby. Caramba, Brasfoot do poker, olha, essa é boa. É, Brasfoot do poker. Genial, velho. Mas geralmente, quando tem alguém da nossa galera no FT, do 10K, geralmente eu fecho mesmo o Discord e assisto na TV, assisto sozinho, acho legal, assim, ficar acompanhando sem saber o que tá acontecendo, sem saber o que aconteceu. Mas nesse é um pouco difícil, porque é muito grande. Ó, o Duco com 2-2. Vai dar open show, provavelmente. 15 blinds e meio, né? O stack dele. Olha, ele foldou, cara. É, ou era open show ou fold. Acho que ele não ia dar raise nunca com essa mão. E aqui o nosso Ice 3 off. A gente vai colocar na porta? Vai colocar na porta. Vai colocar na porta. É, se já tava bonita a situação, agora ficou linda, né? Celular. Isso, vamos, Pedro. Isso aí. Apertar os caras agora. Ele fute do poker é genial. Aquele tapa na mesa quando aparecia viola 90 mais. Nossa, velho, quando tomava gol no acréscimo era de querer quebrar o teclado mesmo, velho. Esse jogo era muito bom, né, cara? Nossa, eu virei algumas noites jogando, cara. Nossa, ficava muito massa. Ai, nossa, cara. Eu gostava, viu? Nossa. Eu curtia também. O Brasfoot eu joguei pouco. Eu lembro que veio depois, né? Mas o Ele fute que veio primeiro, eu joguei muito, assim. Cheguei muitas vezes no ano 2100, velho. O objetivo era sempre 2100, falava, deu, deu. Comprava o Aristizábal ali no comecinho, que era barato. Tinha os caras, né? Ah, sempre tinha os caras que faziam muito gol. O Tevez era outro maníaco que fazia muito gol nesse jogo. Nossa Senhora. Cara, que spot lindo do Peter. Cara, estão tudo com os stacks meio igual, assim, fodido. Pergunta pro Celuan se essas horas já dá pra destampar uma gelada puxando 400k já. Ah, já dá, né? Porra. Mas o Peter deve estar focadinho, ó. Flop 3, 3 e 7 com duas cartas de espadas. Pedro Garanhani acerta o top pair, né? Tem ainda a dama de espadas, check do holandês. Vai dar check raise lá o Duco. Se bem que ele não tem espada. Se ele tivesse uma de espada, ele ia dar check raise. Eu gosto de um check raise esse aí, viu? É. É. Mas acho que essa aí sem espada, acho que não. Não me espantaria. Qual o turnão dele? Agora pode ser, né? Com as duas pontas? Ah, acho que não, cara. Porque daí se você dá check raise com essa mão e o cara chova, daí você tem que foldar, putz. Agora acho que não, acho que flop era mais provável, tá? Check, check, o river é um rei. Vamos ver se o Duco vai tentar inventar com 9 high? Acho que ele vai ter que bluffar, cara, porque poucas mãos piores que ele chega aí. Uhum. Porque 9 high é muito difícil chegar com a mão pior. Talvez 4, 5 suited. Mas ele tem bastante rei no range, né? Rei é uma carta boa pra ele. Ele dá bastante check call de rei high, tem até uns reis bons, assim. Provavelmente vai bluffar. E faz 2/3 do pote ali, o holandês, agora... Vamos... Cara, não vai ser muito fácil. Eu espero que o Peter ache esse call aí, mas não vai ser muito fácil. Como eu falei, o rei é uma carta boa pro range do cara. Olha, nem pensou muito. Vamos. Vai, Peter. Nice, call de Pedro Garanhani. E segue abrindo vantagem. E agora deixa o holandês com 10 blinds. Cara, a situação de novo maravilhosa que a gente vai poder pressionar com muito os demais, né, cara? Sim. Os caras não jogam tão caro. E agora com um short stack ali. E tendo um pay jump de 120 mil dólares, é.
Cara, o... Torcer pros caras não sair com mão muito monstro que exato. Vai ganhar muito, roubar muito blind. O Gefafute aqui acabou de denunciar a idade, cara. Colocava Daniel Carvalho e Dagoberto no ataque, cara. Daniel Carvalho é 2000-2001, parceiro. Olha, A gente tá falando do Elefute 98, é, né? É, então. Tinha aquele menino americano que virava monstro, Fred Adu, não, mas daí já é Brasfoot, o Gefafoot. O Adu já é do Brasfoot, tá louco? No... Tinha um outro jogo que era Championship Manager, alguma coisa é, assim. É, que dava que era... pra ver o campinho, dava pra ver o campinho. É, porra, isso aí. Só que esse aí era muito complexo, né? Esse aí dava preguiça, mas esse aí era legal, né? Você treinava até a base do time, assim, tinha uns negócios assim. É, então, o Brasfoot atual, tem time de base agora, tipo. Ah, é? É. Eu, o último que eu joguei foi 2021, né? Na pandemia, pra, eu baixei, fiz o cadastro lá, aí vi que tinha seleção de base e tudo mais. Mas sim, mas tipo, você não treina, tá ligado? Só aparece os meninos lá e já vai promovendo pro seu time. Entendi. Mas ele, olha... É. Vamos lá, essa a gente vai dar bad beat. Aí de Copas, né? Aí de Copas, no turn. Ah, win call, ace 6 contra 10-10. Pedro Garayani com mais ficha. O flop é dama 7-5. Duas cartas de pausa. O turn é o 9. Pode vir, as de copas. Já demorou muito pra você aparecer. Ah, caramba, velho. Apareceu o 2 de copas. E o Baps dobra as fichas. Chega ali a 50 blinds. Pedro Garayani com stack pra lá de confortável, né? 85 blinds pro brasileiro. E a, olha, vai ter uma confusãozinha aí, se Ace Rei, 4-4, pode vai. Querer aprontar, hein? Só não sei qual é esse Rei de Open Show, se ele der Reis, vai ser um in-call, provavelmente. Vamos lá, torcer pro 4-4 então, né? Pra ir garantindo uns pay jump. All-in. Já mandou-lhe todas. All-in call. Ace Rei contra 4-4. 4-4 com mais fichas, olha esse flop, 8 rei, 8 dama, 8, 2 cartas de ouros, o turn é um 6. Olha, caraca, tem mais de 25 pursa nesse river. E o river é um as de paus. O Ljubovetsky dobra as fichas em cima do Babsi. Se aproxima dos 40 blinds, o ucraniano. E já começa a dividir o stack que conquistou o austríaco. Caraca, esse AES o cara precisa de uns 2 minutos pra desacelerar o coração lá agora. Precisa das horas. Já tá garantindo 420k, né, velho? E aí, Duco? Cara, valia um dinheiro esse. Ele vai chovar, provavelmente. Valia um dinheiro esse AES, hein? Seis e quatro off. Vamos ver o que o Pedro Garayani vai fazer aqui nessa blind war. Rei de 3x5 do brasileiro nessa blind war contra o ucraniano. Grande Ivan Coelho, muito obrigado pelo sub, Ivan. 19 meses fortalecendo a live aí, cara. Muito obrigado pelo carinho de sempre. Aqui o flop é rei, ace 8. Acerta dois pares o ucraniano. Agora a nossa torcida é pro Garayani frear, né? Sabendo que o cidadão ali joga sim. Com o freio de mão puxado. Já foi pro check o brasileiro. Celuan não tem nenhuma rede social? Nenhuma, né, Celuan? Nenhuma. Eu, no momento, tenho o Pinterest, mas é só pra ver algumas referências de algumas coisas e vou excluir. Assim que possível. Você chegou a ter Facebook, não chegou a ter? Ah, eu tinha. Chegou a ter Facebook. Sim, mas eu fiquei muito tempo sem... No começo eu usava até, depois eu fiquei muito tempo sem usar, depois eu desativei, fazia muito tempo quando entrava, assim. E eu fiz um Twitter também pra responder o Fedor, né, na época que ele fez lá o Twitter, mas... Ah, você criou pra responder ele? Ah, eu criei, pô. Ah. Só que ele não me respondeu, né? Ah. É lógico, né? Quando eu vi que foi merda, é melhor fingir demência do que assumir o erro, né? Aí vai jogar live, senta na mesa dele, fica com aquela cara de bunda dele lá. Todo mundo conversando na mesa, sendo legal, e ele com cara de bunda mexendo no celular. Né?
Setão de espada? Pode ser, sete de espadas é. Qual? O River é um 3. Cara, essa carta é foda. Talvez ele blefe. Espero que não. Garanhani na pensativa. Pote já tem aí quase 20 blinds. O Craninho tem 31 blinds para trás. Ontem ninguém tuitou nada quando o Pedro eliminou o Yuri. Pois é, né, velho? É, fez. Nossa, torci pro Yuri aquela mão, hein? Porra, ia ficar os 2 segundos e terceiro ali. Rapaziada perguntando o que rolou. Sério mesmo, rapaziada? Vocês não acompanham a poker, não? Pelo menos não foi ruim. É. Podia ser pior. Se ele chove esse River, ia ser tristeza. Cara. Qual? É, vai mostrar o 6 high, as e 8. Você quer falar um pouco dessa situação, ô Seluan? Do que rolou do Feather Halls lá? Como que você sentiu, tal, do absurdo que ele falou? Foi foda na época, assim, Não. né? Agora já tá de boa, já passou, assim, mas na época foi muito foda, porque o principal motivo que foi foda é que chega em pessoas que não são do meio do poker, né? Tipo, os parentes, sabe? Uma galera que não sabe muito bem o que tá acontecendo, né? E daí é meio foda, né? Mas tudo certo, já passou. Eu falo que se alguém acredita que a gente faz collusion, é que tem um raciocínio lógico meio fraco, assim, né? Porque imagina, você pega um monte de cara que já ganhava no jogo, vai se juntar para fazer um grupo de estudo e fazer um projeto desse. E daí alguém vai falar, pô, vamos fazer collusion, sendo que a gente já ganha sem fazer, tipo, por que faria isso? Então é meio. Exato, ah, lá vai. Não, e assim, a forma que eles, que como ele escreve o tweet também é uma coisa bizarra, né? Como se fosse, né, o senhor da verdade. Nossa, Sim. foi muito bizarro. Sim. Caraca, tribetou. Volta pro Garanhani, fez aquela saída de 2x5. O Fedor disse claramente que eles faziam, disse. Pedro Garanhani na pensativa. Foldou. Pote para. Vamos. Cara, e o mais bizarro é que nem chegou a ter um pedido de desculpas, né, cara? Simplesmente falou a merda e depois fingiu que nunca falou nada, né? Sim. Ele parece um cara bem boçalzão, assim, na real. Não conversei muito com ele pessoalmente, porque ele fica com aquela cara de bunda, né, na mesa. Eu nem tenho como conhecer ele mais, né, provavelmente, mas parece um cara meio palha, assim. É, cara, e pela primeira vez nessa mesa final, Pedro Garanhani não é chip leader da decisão, né? O ucraniano ali acabou passando o brasileiro, mas ainda temos ali quase 50 blinds para trabalhar. Stack bem confortável. Garanhani na pensativa, hein? Só completou o Pedro. E o Bovetsky na pensativa. Check. O flop é 7-7 rei com duas cartas de pau. Garanhani na pensativa. Aposta um blind. É. Será que ele vai arrumar motivo para continuar aqui com esse 6 e 5 off? Cara, não parece impossível. Backdoor flush draw, backdoor para straight, os ranges são muito amplos, ele pode blefar outras streets. Muito ruim, não é? O Garanhani Um cara puxa. mais agressivo provavelmente não foldaria essa. Garanhani puxa o pote. Bom, agora com o chip leader na canhota, o Garanhani ali, você vê o Garanhani colocando mais o pé no freio ou por causa de Não. ser o perfil que a gente já falou, não vai mudar Acho que nada? vai. Ah, nada não, né? Não. Vai ficar chovando, né? Mas tipo, ele vai continuar jogando bastante mão, provavelmente, assim, não vai deixar de jogar muito. Caramba, e esse fold aí do Duque, hein, com par? 12 É, não. blinds. Tá passeando, né? As e 10 suited. Ah, se essa passar.
Já mandou todas, vai passar. Capontaroli torcendo aqui, aí sim. Vamos que vamos. Pedro Garayani foi pro Reise. Eita, Reise 3 suited. E agora? Olá, tudo, vai dar qual? Vai bater tudo de espada. O que você acha? Boa? Boa, boa, boa. O flop é 10, 13 e 2 com duas cartas de paus. Boa. A gente acertou, ele não. Poxa, em vez dessas duas de paus, podia ser duas de espadas, né? Porra, pensou? Check do Garayani. O ucraniano aposta ali um terço do pote. O pote já tem 10 blinds. Ali não. Tinha check raise do Garayani? Tipo, ele não se betou, certo? Tinha um check raise dele depois da aposta do ucraniano? Que ele acerta o par, né? Na teoria, eu chuto que não tenha muito, assim. Porque esses dois jogadores, na teoria, né? Eles provavelmente não querem colidir muito, né? Ah, então verdade. Eles não querem aumentar muito o pote. Eu esqueci até mãos. Eu esqueci do ponto dos dois serem os dois maiores stacks da CFT e ainda com essa discrepância pros demais, né? E o River é um as. Aí você acaba tendo menos incentivo, né? Pra dar check raise, pra aumentar o pote. Tanto as value quanto as bluff. E o Pedro manda a pedrada nesse River e puxa o pote. O Clapton apontou um negócio que é crucial mesmo, né? Principalmente nessas mesas finais do GG, né, cara? A diferença também do time bank do Pedro, né? Como muito ativo na mesa, ele tem a metade do time bank dos demais jogadores, cara. No heads up, principalmente, faz muita diferença. A gente viu o primeiro, a primeira mesa final que a gente transmitiu com as cartas reveladas, na semana seguinte que você ganhou, cara, o Elias falou que, tipo, o Elias Neto, que tava comentando comigo, ele falou que o jogador com menos ficha, tipo, era muito melhor que o outro, assim, tecnicamente. Só que ele não tinha time bank. Então, tipo, tendo jogadas ali, que acabou que o time bank acabou sendo crucial pra ele não conseguir, né, virar o heads up. Foi. E aqui o Duco abrindo, né, esse 8-8. O Pedro tá perdendo bastante time bank nessas, assim. Foi pra tribet o Pedro. O 10k que eu ganhei esse ano, aconteceu isso também. Eu fiz heads up contra o Romeu Pro. Não sei o sobrenome dele, difícil falar, mas é Roman alguma coisa. Romanovski, né? Romanov. É isso, Roman Romanovski, alguma coisa assim. E ele tava sem time bank também. E daí é muito sonho, porque daí você... Cara, várias decisões, o cara tá muito ferrado. Tem spots que você tem que pensar no range do cara e não tem tempo. Cara, é zoadaço, assim. River... principalmente. Muito bom jogador, né, cara? Ele é muito bom jogador. Agora até ele ficou muito tempo afastado, né? Ele ficou meio que tinha se aposentado e voltou. Sim. Ele já sumiu de volta. Ele tava jogando e não apareceu pra jogar nas últimas semanas. Mas ele é muito foda. E ele foi meu coach já, né? Na época que eu jogava no BTB. Ah, que da hora. Ele era coach lá. E pra mim ele era o melhor de todos, assim. E olha que tinha um grupo bom lá. Tinha Graftekel, Pads, European... Tinha o Ben Sibi, tava no grupo. Ah, o Ben Sibi também foi BTB, eu não sabia, não. O Ben Sibi, ele assim, ele não era... Ele dava, tinha aulas dele dentro do BTB, e ele fazia parte das discussões de mãos também, junto com essa galera. Eu até fiz um coach, eu e ele só uma vez também, tipo, one-on-one, né, que eles chamavam lá, tipo. E foi massa, assim, mas nem perto do Romeu Pro, cara. O Ben Sibi muito abaixo, assim. O meu pro era muito, muito foda, ele tava muito à frente, cara, do tempo dele. Isso era 2019, ele falava de coisas que o pessoal começou a falar agora, assim. Que legal, cara, que da hora. Ele era muito foda, fazia uns estudos bizarros, assim, se empenhava pra caralho. Fazia um negócio muito apresentável também, que era fácil de... Caraca, tá sofrendo o Duco, hein? Pois é, cara. Ele deu uns folhos estranhos já, né? Seria lindo se ele pudesse acesso. Pois é, mas se ele não... É aquilo, aqui não tem só o call, né? Aqui ele tá pensando, é show ou é fold, né? Não tem um call aqui, né? Com esse stack. Mas é difícil pagar, cara. Faz tanto sentido também. Você não consegue tirar muita vantagem, tá em posição, né? Porque vai ficar muito pequeno os stacks em relação ao pote. E se você tá contra um range
muito polar, você não tem que deixar o cara realizar uma over, né? Você tem que dar chove com essa mão e... ou fold mesmo. Call parece meio nada a ver. É, cara, já são 2 minutos dele pensando, cara. Que isso? Pior que esse spot parece fácil, mas não é, na verdade. Ele é um spot bem chateado, assim, porque... o range que vai 3-bet do Pedro é meio forte, assim. Ainda acho que dá pra ir com 8-8, porque vai... é que, assim, geralmente a galera não faz esse size com mãos tipo Ace Valete, sabe? Uhum. Ou, sei lá, Ace 10. Geralmente o pessoal não quer deixar o cara em position poder dar call pra realizar. Então, geralmente é um range mais polar mesmo. Então, ou é a mão que o Pedro tem, ou são os pares altos. Então, você tá muito fudido com 8-8, sabe? Quando você tá errado, né? Quando o cara não tem muito bluff. E por isso que ele tá pensando tanto. É... nem acho que esse fold seja um absurdo, assim, acho que bem ok, tá? Você é de Curitiba também, né, Celon? O pessoal tá perguntando aqui. O Pedro é? Eu e ele somos aqui, né? O é, Sage também foi... é da... ó lá, foldou, cara. Foldou, 8-8. Mas o Sage tá em São Paulo agora, né? O Sage tá em São Paulo, né? É, cara, foldou. E agora... o Yuri também, né, na verdade. O Yuri e o Sage, né? Os dois são daqui, um tá em São Paulo e outro tá em Floripa. O Sage diz que ele não pode ficar em Curitiba porque ele tem muito amigo, toda hora chama ele pra fazer alguma coisa e ele não consegue focar no trabalho. Gente popular é complicado, né, velho? É muita festa pra ele. É. Caraca! Mandou 9-5 off ali. O pessoal falando assim, se não era melhor o 8-8 chovar os 12 blinds reto. Eu acho que sim, cara. Eu provavelmente chovaria o 8-8. Dá pra induzir mãos um pouco mais fortes, assim. Mas, assim, não é ruim o mini-raise também. Porque às vezes você abre o big e chova umas mãos ali que você domina. Ele tá bem short, né? Tá meio longe dos outros. Mas é mais chove, provavelmente, mesmo. Talvez dá raise com 10-10, sei lá. É, vamos ver aqui se ace 4 off. O 8-8 também é ruim, porque às vezes você abre o big blind da call, né? Aí é uma mão super vulnerável com as flop. Foldou pra ter raramente back, você... né? Raramente não vai ser... caraca, não achei que o Dartaz era capaz de assim. Ele é bem da mensalas, pelo jeito mesmo. É o cara que fica ali só foldando, e aí pega uns spotzinhos ali pontuais. Mesmo estilo. Bom, provavelmente vai passar 6 e 3 surdos de aproveitar. Bom, galera. Acho que ele vai pagar, cara. Eu acho que ele vai pagar. Chuto que ele pague com 9 blinds. Acabei de compartilhar aí no chat da Twitch. Mais um domingo fraco de Yuri Martins, viu? Mais de 200k de premiação aí. Pra quem não viu o passeio do Yuri, rapaziada, acabei de colocar no chat aí. E olha. Ah, eu achei que ia, né, foldou pra chovar esse 8-6 off, né? Aí seria demais, né? Bom pra nós, né? Mas acabou foldando. Bom, 6 mãos para a subida do blind, hein? E aqui temos Pedro Garayani com rei 6 suited na blind war. Primeiro e segundo em fichas lado a lado aqui. Garayani foi pro raise. Agora vai vir espada, hein? Não é possível. Flop é 6, 7 e 9 com duas cartas de ouros. Fica na broca o Ljubovetsky, né? Ljubovetsky. Na broca a gente acerta o bottom pair desse flop. Foi pro check o Garayani. Opta por não saber tá. E o ucraniano aposta um terço do pote. Call, turn dama. É, agora forçou o fold, né? Vamos para a próxima mão. Vamos para a próxima mão. Chega 50 blinds ali o ucraniano. O Pedro segue ali com mais de 55 blinds para trabalhar. O cara foldou o 8-8 do button, não? Ele abriu, tomou a tribet e foldou, ô Felipe. Foi esse o spot.
Bom, se o ucraniano pressionar o pessoal e tirar eles e for pro heads up, não é mau negócio também, né? Às vezes o cara meio passivo no heads up dá boa. Será que ele é capaz de trevetar duas seguidas as bluffs do Big Blind? Ah, Não. não. Seria legal, né? Não ia dar certo, mas seria legal. E agora veio valor, hein? Mais um valor, né? Veio dama-dama, agora rei-rei. Bom, não sendo contra a gente, tá tudo certo. É, Não é então. tão ruim até ele tirar a galera, ele tirar a ficha da galera, em termos de dinheiro, pra nós é bom também. Agora que tá igual. Mas o cara é passivo, ele só tá passivo porque tava mais short. Cara, o Duco não se movimentou muito nessa mesa final, não. Começou com o segundo maior stack. Tudo bem que o Garayane tava na canhota dele ali. Mas ele não vi ele abrindo muitas mãos, não. Inclusive, na primeira hora, a gente fez a brincadeira aqui, que ele jogou a primeira mão, né, com a Ezivala ali, acabou foldando pro próprio Garayane. E depois eu não vi mais ele no jogo. É, ele jogou bem, bem conservador mesmo, que até ele passou do ponto, assim. Provavelmente ele veio com esse plano de jogo, de esperar a galera cair e tal, só que não conseguiu se adaptar, né? O pessoal foi crescendo e agora que tá entre 5 ali, ele tinha que ter se mexido um pouco mais, acho. Teve alguns spots. Agora vai ter um spot bom pra dobrar ali. Ah! O cara faltou 7-7 ali? Nossa, ele não vai conseguir dobrar, eu acho, cara. Que É, azar. velho. É, o Azaz. Do Dama 3 eu tenho certeza que não vai tomar call. Agora, se o Vala 5 quiser fazer alguma gracinha, né? Se dá o 5 é muito feio, né? 5, se fosse uns 4 blinds, 3 e pouco, sei lá. Mas 5 não vai pagar. Fui pro mini raise ainda. É, nem. Pô, aí fica pior ainda, né? Mini raise, aí dá mais medo. Grande Bernardo, muito obrigado pelo sub, viu, cara? Valeu demais aí. Tamo junto demais, cara. Muito obrigado por fortalecer o canal, velho. Alex também aí pelos bits. 500 bits, cara. Muito obrigado. Tá jogando bem esse ucraniano, cara. Tá, junto com o Pedro ali na liderança. É agora. Vamos ver se o Duco vai abrir. Vai pro fake shove. Esse cara, você sabe quem é? Esse ucraniano? Cara, ele tem dois braceletes da WSOP, mas eu não, o nick dele em outro site eu não encontrei, não. É Mas jogador de live, então, talvez? é. Ele cravou um 25k na WSOP Europa. Quer ver? Deixa eu mandar pra você aqui o nome dele. Vou mandar aqui no Discord. É Andrei Ljubovetski. Ah, eu acho que é André Hansen. O nick dele no PS, pelo que eu tô vendo aqui. Será que é esse? Olha lá, vai ter um inco. Pelo menos eu espero que tenha um inco. É. Olha, ele foldou o Rei-Dama, velho. Folda o Rei-Dama da Arthas. Caraca. Tá bom. Bom, É, o agora. gráfico dele, se for esse no André Hansen, é bem legal mesmo. Acho que é. Crânio. Ah, é ele mesmo. André Hansen, é isso mesmo. Um gráfico bem bonito, né? Campeão de No PS. Sandemilion. Campeão de Sandemilion. Ele tá jogando super bem, cara. Geralmente aparece esses caras que não jogam muito, vai bem mais alto, geralmente eles ficam meio passivo demais. Parece que tá jogando bem, assim. Também as coisas fluíram bem, né? Teve É. bons spots ali, mas ainda assim. E cara, e é um que a gente até comentou um pouco mais cedo. Cara, é engraçado que apesar do Bahin, né, tem muito jogador recreativo que acaba jogando ele por esse negócio de enfrentar os melhores, né? Tem muito recreativo nesse Sim, tem field, né? bastante. Tem. É, muito, assim. Tem bastante, velho. Mais do que você espera, acho. Não, eu No digo começo, principalmente. principalmente nesses especiais, assim, com 5 milhões É. garantidos. Tem. Tem. Você chega a pegar mesas com dois ou três, às vezes, até. Mesas boas. Pelo menos um por mesa no começo do torneio acaba tendo, assim. O que pra um torneio de 10 mil já parece pouco, mas é bom, né? Porque você joga outros torneios de 10 mil, às vezes tem zero. Muitas vezes tem zero, né? Criativos. Guilherme, esse nome que você tá passando aí, cara, eu não consegui confirmar se é ele mesmo. Completou o Pedro Garanhani. Olha esse flop, velho. Flop Rei, Valas 10, Rainbow.
Já virou até matéria a mão do Garanhani. Qual matéria, chefito? Que isso? O senhor tá rápido demais. Do 8 e 4 suited? Caraca, velho. Check, check. Oh, meu Deus do céu. O cara trinca no turn. Podia ter sido de espadas, pelo menos, né? Se bem que a gente ia perder ficha, né? Ele não vai perder muita coisa ainda. Check do Pedro. Vídeo que você achou do print? É, então, a minha tá menos pior. O senhor costuma castigar mais de mim, mas a cara de espanto do celular tá engraçada mesmo. Vou mandar pra ele aqui no Discord. Bom, break. Celular, fique à vontade aí. Pra Beleza. Tomar uma água. Já já a gente volta. 5 left no Super Millions, rapaziada. Já voltei. Beleza. Vamos que vamos. Aqui 5 left. 5 left. Bom, próxima mão. Não, já tava. Não, próxima mão é a primeira, vai ser a primeira mão do 300, 600, hein? Caraca, velho. 300 mil, 600 mil vai dar uma apertada aqui, hein, galera, nessa decisão, hein? O ucraniano fica com 55 blinds. O Pedro ali com quase 40. Vamos ter o Duco com 6 blinds. O D'Artas com 18. E o Babs ali com 17 blinds. Voltou de férias, ela? Não, Renato. Eu volto de férias semana que vem. Essa semana ainda vou estar descansando. Mas amanhã eu venho aqui para tomar a ficha dos senhores no nosso free roll do GG Poker, hein? Amanhã às 20 horas teremos o free roll com 400 dólares garantidos, tá? Para quem ainda não tem a senha, vai na Twitch, exclamação, free roll. Ó, acabei de jogar aí no chat a matéria sobre o free roll de amanhã, tá bom? Lá tem a senha. 400 dólares garantidos. E eu estarei aqui para arrancar a ficha dos senhores, com certeza. Iremos tomar suas fichas, Alan. Conta piada agora não, Carnaval. Se o Alan durar até o fim do late register, já... Putz, e pior que no último tava... No último tava... Foi quase, hein? Pera aí, rapaziada, só vou acender a luz aqui que apagou tudo. No último eu acabei caindo, faltando 5 minutos para acabar o late register, né, cara? Duro. 300, 600 já tá faz 5 mãos. Então se tão tá certo, então, aí. O Alan de férias trabalha mais do que um dia útil. Que isso, Jefito? Arrancar fichas foi tibetado com 8 e 3 off. Na verdade, eu fui blefado por 8 e 3 off. Mas é que aquele negócio, né? É o level de vocês comigo, né, velho? Eu tenho essa desvantagem. Você tem que entrar no final da inscrição tardia, Alan. É a boa, não é a boa, não, Carnaval. Não, tá louco? Se eu não tô conseguindo durar quando começa com 200 blinds, imagina começar com 10. Não tem como. Bom, Uraha, Rigo Poker, Bigodezeira, Vini Canha, Rigol, muito obrigado pelo follow, viu, rapaziada? Bom, o Celon de volta com a gente aqui, 1 minuto e meio. Celon, te mandei uma mensagem aí no Discord, beleza? Eu vi, beleza. A estratégia para você é jogar tight, mas não dá, velho, não dá, mano. Todo big blind meu lá no free roll, vocês gostam de tribetar, forbetar? Só parece que minhas fichas não tem dono. O Rodrigo vai jogar o frio amanhã, mas você tá de brincadeira, né? Só se a gente convidar ele e pedir pra ele dobrar o prize pool, né? Que tá de sacanagem, né? 400 dólares é o buy-in do torneio mais barato que ele joga no dia. Você tá de brincadeira, Dadásio. Ah, eu jogaria pra brincar também, mas.
Amanhã, que horas é? Amanhã à tarde, cheio de coisa pra fazer da A, a, vida real. é às 20 horas amanhã. É, 20 horas. Fazendo neném dormir, dando É, então. janta. E logo depois eu vou dormir. Com duas crianças? Você tá maluco, velho? Com duas crianças em Né? casa? Pergunta se o seu Luan tá a fim de ser meu coach. É. Perguntar, a gente pergunta, né, Alex? Cara, eu sinto um pouco de falta da aula, assim. Mas aí quando eu lembro do trabalho que dava, aí passa rapidinho. Você dava aula no Forbet também? Não chegou a dar um por um tempo, seu Luan? Cara, eu dei aula por muito Por tempo, na mais um tempo verdade. lá, né? Eu dei aula. Não, no Farbet pouco. Eu dei aula por muito tempo na minha vida, na minha carreira, né? E entre 2015 e 2019, com uns 4 anos seguidos ali, dando aula. Mais dando aula do que jogando, na verdade, nesses anos. Em 2019 eu dei pouca aula, que eu tava no BTB. E 2020 teve mais um período ali de final de 2019, começo de 2020 de Farbet, depois começo do Nine Tails também, que tinha time, né? Então foi bastante tempo dando aula, assim. Eu gostava, cara, foi muito importante pra minha carreira, assim. Acho que eu evoluí muito produzindo as aulas e dando aula, mas. Por um lado eu sinto falta, por outro não. Porque essa rotina Acaba de ter que diminuindo o ritmo criar. de grind, né? Ah, não só isso, assim, cara, isso eu pego menos. Porque hoje eu nem jogo tanto também, passo mais tempo estudando do que jogando. Mas é aquele compromisso de ter que criar. Eu nunca gostei de chegar numa aula e falar, pô, vamos abrir umas mãos aí e ficar comentando, sabe? Eu sempre achei isso muito preguiça, sabe? Você ficar fazendo review. Claro que uma vez ou outra você faz e é muito válido, mas fazer só isso, eu acho que não é um conteúdo bom, assim, para os alunos, sabe? Então eu sempre tava tentando ver coisa nova, assim, fazer algum estudo, trazer um conteúdo legal para a galera. Isso dá trabalho, né? Pô, se pensar no que fazer, criar. Blinds. 5 blinds é o chove do Duco, As e Dama off. Garayane tem Vala 4 suited. Bom, foi suited em pausa aquela hora que a gente deixou o parceiro drawing dead, né? Vai ser de novo, vai ser Vamos de lá. novo. Vai ser. Quatrão. Vala 4 suited, flop 9, As e 7 com duas cartas de copas, o turn é um 4. Venha então 4 de espadas nesse river, né? Ah, veio um 3 de espadas e o Duco dobra as fichas, chega ali a 10 blinds e meio. Garayane fica com 31 blinds para trabalhar. Segue sendo o segundo maior stack dessa reta final. Bom, e agora? Esse 6-6. Será que ele aprendeu com o erro do 8-8? É, pois é. Nossa, Aprendeu. ele me Agora ele mandou. chovou direto, né? Chovou direto 6-6 e passou. Acho que vai ter um incógnito. Quer dizer, o cara é segundo, talvez ele fold. Ah, não Foldou. chovou. Ele tava chovando várias, né? N2, essa ele não chovou. Talvez porque Foldou. não tem ninguém tão short, mas. Mas ele deveria chovar, provavelmente. Ou da raiz. Garayane foldou ali o Ace 2 e agora o ucraniano manda todas e puxa o pote. É agora que o ucraniano desgarrou, o Garayane vai ter que selecionar mais, né? As mãos de reis ali, né? Logo, já que o adversário Sim. tá bem na canhota. É, agora o Pedro que tá no spot horrível, né? Contra o CL. Essa acho que vai ser a win call. Acho que sim. Ah, o Win É. 9 blinds é o chove. Puto, contra o Nietzsche, mas acho que tem que ir. Vamos lá. Yozones chovou ali os 9 blinds. Pedro Garayani na pensativa. Vai gastando seu time bank o brasileiro. Ah, win call. As e 6 contra Rei Dama off. Vamos lá, hein, rapaziada. O flop é 5, 4, 7. Rainbow. O turn é outro 5. Continua batendo o número que tá maravilhoso o baralho. Não, meu filho! O River é uma dama de ouros. E o Yozones dobra as fichas em cima do Pedro Garayani. Pedro fica com 21 blinds para trabalhar. Essa era importante, hein? Vamos lá. Buscar. Bom, agora nessa blind war, hein? As e 7 off. Deixa eu lá, provavelmente. Mandamos todas e passou.
Cara, essa Maura é muito importante. Puta merda. Vamos lá. Pô, o flop foi lindo ainda, né, cara? Pois é, ficamos nas duas pontas. Pedro começou rolando bem demais e agora dando tudo errado, né? Vamos lá, voltar pra run do começo. Pois é. Quem é o Pedro Garanhani? Basta ler, né, parça? Aí você tá de brincadeira comigo, né? 5-3 suited fold 3-3. E a win? Esse as 5 não vai pagar nunca. É, em quatro mãos o bicho vai pegar aí. Vai ficar alto pra caramba, vou lembrar. Pois é. É 800 ou ainda tem o 700? Tem a aliviada do 700, será? Eu não tô com o lobby aberto, não consigo ver essa. Rei 9, ó, foldou. Eu não vou abrir, senão pegar spoiler. É, muito engraçado. É o dealer. É, pode ser também. Aqui no button. 20 blinds, foi pro raise. Rei 6, off. Botar vai passar, hein? Não rolou. Acabou foldando. E temos a nova. Na última mão do blind 300 mil, 600 mil, hein? Tá bom, roubar uns blinds aí. O Vala, 10 suited. Au, hein? Ah, o Indy Pedro Garanhani puxa o pote. Vamos para os novos blinds. É, pelo menos ele vai para 700, não vai para 800 direto. 350 mil, 700 mil. 10 e 3 off. Imagino que seja win call esse blind war aí, mas sei lá, né? Os caras às vezes foldam umas assim. Bom, o Duco tem 9 blinds, né? Às vezes o Babs é all-in. Mas com 12 eu acho que ele tem que ir, né? Tenho certeza, na verdade. É, a gente já falou sobre o time bank do Garanhani. É. O bom é que agora, pelo menos agora, com essa situação, ele não fica com. Não tem muita decisão complicada, né? Acaba sendo mais fold pra raise ou fold pré-flop, né? Assim. Dá pra dar uma economizada, mas sim, a discrepância pros demais tá bem grande. O nick no PokerStars é PFGAR. Se zerar o time bank, o que acontece? Ele tem 5 segundos pra agir toda a mão. Nossa, no heads up isso deve ser um desespero, né? Nunca aconteceu, mas tá louco. Imagina jogar heads up com 5 segundos. É, e o IZ9 foldou. É, eu acho que. Cara, não tenho certeza. Acho que pode ser que seja fold mesmo. Acabou foldando. Pedro Garanhani. Era 12 blinds, é isso? Dele sim. Na verdade, 13, né? Tem 12 agora. 13. Era 13. Agora que ele tem 12. É, deve ser meio close esse IZ9. Bom, raise do austríaco. Caraca. Call? Não. Novão. Topé, né? Da confusão. Flop 4. Oh. É. Não é o 9, mas... É, vai dar um probleminha igual o flop 4 vala 10, duas cartas de copas, os dois jogadores com duas pontas. Pessoal perguntando duas as mãos que o Garanhani perdeu. Cara, foram duas mãos, né? Uma que ele teve, que ele blefou, né, na blind war contra o ucraniano. E olha, acerta a sequência. E depois ele acabou perdendo as 9 suited contra a Rei Dama. Foi isso? Contra o Corona Maesa ali. Que o Corona as acertou. 6. É, as 6 que o Corona acertou a Dama no River. Sim.
Sim, ele perdeu aquele. Uma grande também de. Era a AZX. Duas vezes, né? Ele tinha a AZX e o cara. Uma vez era 10-10 e outra dama dama, acho. Um pote de 20 milhões, acho que ele perdeu. Verdade. Ih, acho que vai embora o Baps, hein? É. Cara, tem muito River que ele vai cair. Acho que talvez Copas ele escape, mas acho que não também. Acho que ele vai cair. O River é um 6 de Copas. Bom, o Pote já tem 11 blinds. O Baps tem 7 blinds pra trás. O Corona é 14. Vai embora. GG. 14 não, tô viajando. Tem 12 pra trás o Corona. É, olha. Conseguiu escapar ainda. A aposta 20. Pulsa ali do pote. Pouco. Vai ficar bem short agora, né? É, vai ficar com menos de 5 blinds. É, aqui, o Raze não tem, né? Por causa desse flush aí. Não tem. Olha, tem! Tem sim. Ah, eu acho que é ok. É blind war. Talvez o cara chovasse as flush. A parte das vezes. Acho que ele bota. Mas ali, ele toma call de uma trinca, por exemplo, Silona, nessa blind war? Se ele, com esse shove river? Ah, acho que sim. Tá muito shallow, né? É, sei lá. Não tem tanta trinca também. As 8, Raze do Garayani, que puxa o pote. Pô, que maravilha. Razezinho importante. É, passou. A gente volta agora a ter passado os 20 blinds, né? 21 blinds para o Pedro. Será que a gente defende esse big com o Rei 5 off? Só se for 3-bet. Acho que ele call não. Não. Se for fazer alguma coisa, vai ser 3-bet. É, tem better call. E a win reto do Corona. É o que tinha que ser feito mesmo, hein, provavelmente. Fold do Baps, Corona Fold. Pedro Garayani, 5-3 off contra o chip leader. Fold. Foldou. Pote para o ucraniano. Olha, mas pode vir valor também, viu? Pode vir. Não tá proibido, não. Tá louco. Vamos... Tudo certo. Vamos ganhar as mãos na hora certa. É, nossa. Perdeu quando podia perder. Quando for pra cair, não vai perder. Uhum. Esse não vai escapar do filho. E, Duco, se ele chovar, esse Ice Valor você vai ter que foldar, parceiro, hein? Será? Olha lá, all-in! Não, ele não vai foldar. Oh. Cara, olha, não foldou, cara, mas olha. Vamos, pelo que então. Ele fez. 8-2 contra a Ice Valor. Flop 5, rei. 8 de copas, pode vir, faz a boa. Olá? Isso, 8 de copas, faz a boa, meu filho. Isso, olá, vamos! Forehanded, rapaziada. Boa. Forehanded por aqui. GG pro Duco na quinta colocação para 420.044 dólares. E agora, né? Ó, já vamos pro three-handed direto. É, já faz o serviço aí, vai, o ucraniano. Paizão no flop, é bom esse cara cair, que se esse cara ficar aí, incomoda. Meu Deus, carta vermelha agora, né? Não, baralho, que isso, velho? Bom, então tá bem short, hein? 5 blinds. Vai ser big blind agora, hein? 5 blinds pra ele. Bom, rapaziada, forehanded de 544 mil dólares garantidos aí para os 4 finalistas. Isso. E aí, a gente vai de 3-bet aqui ou a gente vai ter que foldar? É, foldou. O cara tá muito short. Ah, é. Era fold esse Ice Vala off, olha, acho que não. É, o Celon já falou antes aqui que tinha que dar call. Antes mesmo. Mas tá errado, né? É. Não rodei tanto as mãos pro cara com exatamente nesse spot, mas acredito que seja call. Eu pagaria. Alguém roda aí, cadê o cara que rodou as mãos? É, o Vini. O Vini Gonçalves, faz a boa pra nós. Aí sim, eu vou vir sempre nessa live, começar os caras resolvendo as mãos.
Já poupa um trabalhão É. e resolver. Pode depois. Alan, fala aí que eu vou cravar o Bolt 15 só para testar um negocinho aqui. GL máximo aí, Velô. Olha, rapaziada. Cadê aquela da música lá para ajudar nós, né? Bom, o flop não é ruim, né? 9-9 vala é o flop, o turn é um valete. Dama de ouros. Ah, dama de... Ah, splitou, pelo menos tá bom. Inesperado. É, tá bom. Empate fora de casa é vitória, vamos. Cara, mas era muito alto nesse river, hein? Sim. Ace 7 suited. O D'Artas foi pro raise, fold do Pedro. E puxa o pote. Bom, Cara, novamente. já abre 7 com medo ali, né? Cara, morrendo. Depois vai dar uma pinchou. Vai passar. Misclick do small agora, você pensou? Pode vir. Nossa. 6 e 8 interessa. Vai, Peter, para de perder time bank, cara. All in. E passou. Já passa. Bom, rei 8 off. Não vai pra Até lugar nenhum. agora. Vai. Nossa, velho. É É, vai ter que dois pagar, tem blanks que e pagar. meio. É. Vai ter Aquele que pagar. 4 de ouros, né? 4 de ouros é bom, né? Ah, não tem como foda. 2 pães e meio. Iozones e ozones. Ah, bom. 4 de ouros. Faz a boa pra nós, vai. Ó. Flop 5, 6 e 2. É, Nossa. boa. 3 de ouros também ajuda. Tá pelo empate só. Vamos. Mas não bate. Temos um tri-handed, rapaziada. Temos um tri-handed de 705 mil dólares. GG. Para o austríaco na quarta colocação para 544 mil dólares. É, rapaziada, agora tá na hora de começar a ventar para nós de novo, hein? Agora vai. Tá na hora de voltar a ventar, viu? Agora o Pedroca vai sair pro jogo e vai bater as nossas. Bora, galerinha. Cinco, sete, quatro é o flop. O ucraniano apostou e puxa o pote. Bora para a próxima mão. Olha, vai dar um probleminha essa blind war aqui, dois suited. É, eu acho que vai ser um pouco difícil esses caras fazerem potes grandes assim, não sei o que, bata um catrupe muito forte. Ô Diego, Super Millions não é permitido acordo, cara. Não é permitido acordo. Flop 10, 2 e As, Rainbow. Aposta um blind ali, o ucraniano. Qual turn um valete, dá o par para o ucraniano e abre as duas pontas para o austríaco. Pote ele se aproxima dos cinco blinds. Check do ucraniano. Vamos ver o que o Iozones vai aprontar. Aposta meio, exatamente meio pote aqui. Call e o River é um 3 de espadas, não muda em absolutamente nada aqui a situação. Mais um check. Bom, com dama raia vai ter que continuar blefando, né? Salomão. Sim. Agora a questão é: será que o par de valete vai tancar e pagar? Acho que não, acho que vai foder. É meio difícil achar os bluffs nesse spot. Jogo vala 6 suited pra gente ir no Big Blind. Fold, Iozones. Pode foldar também. É, não é o que acontece. 2x e meio a size que o lituano opta fazer. Call do brasileiro. O flop é Rei Ase 5. Duas cartas em copas. Check. Do D'Artas, check do Garanhani. O turn é um 9, a segunda de ouros. Caraca, ninguém Splitou. ganha a mão.
Garanhani na pensativa. Acabando também bem aqui. Check, check. E split pot. Passar essa mão foi estranho, hein? Foi. Meu Deus, cara. Bom, rei 5 off para Pedro no small blind. Já foldou o Dartaz no button. Raise de 3x do Pedro Garanhani. Esse rei 8 suited vai dar call, né? Torcer para bater um aizão no flop. O flop é 3, meu Deus. 3 reis 6 com duas cartas de paus. Tá, vamos lá, né? Não, mas vai ter o 5 de ouros. 5 de ouros. Pode ficar tranquilo, Silão. 5 de ouros. CB tá ali 25% do pote. O brasileiro. Call, turn, valete. Vamos lá. 5, 3 ou 6. Né? Dez blinds. Menos de 2 minutos agora no time bank do Pedro Garanhani. Check do brasileiro. Será que vai vir pro check behind aqui com top pair? Acho bem improvável. Então, aposta quase meio pote ali. O Lyubovetsky. Será que a gente vai pro check raise all in aqui? Ou, sei lá, acho que não. Não. Só call? Acho que não. Acho que sim. Garanhani na pensativa. Qual? E eu, vamos. Isso, beleza. Dobra o board. Ai, ai. 3 de paus no river. Check do Garanhani. Vai check behind pra não ter o risco da gente foldar pra possível aposta no chove. Não, acho que não tem como foldar isso. 9 blinds pra trás. É, coloca. O ucraniano coloca o Pedro em all-in. All-in call. 2 pares pra ambos. Split pot, rapaziadinha. Vamos que vamos. Ufa. Tava com medo, né? Tava apreensivo aqui. Vamos. Sobrevida. Bora, rapaziada. Ace 6 off agora para o Garanhani no button. Vai ganhar sem time bank o heads up. Vai ser aquela loucuragem. Jogando tudo igual um maluco. Clicando em 2 segundos. Olha esse flopinho, hein? Flop vala, ace 6. Não ganha muito, mas tá bom. Bom, e se a gente ir pro check e bater um 3 de ouros? Ah. Não vai pro check. Não tem porquê ir pro check. E agora subiu blind e ficou complicado. E puxa mais uma, bom. Primeira mão ali já pro ucraniano. Nesse novo nível de blind. Dama 9 suited do Iozones. Vai passar. Eu também. Pois é. Achei que o big blind ia aprontar nessa. Olha. Vai chovar. 16 blinds pro Garanhani, né? É, deixa eu ver. Bom, o IZ2 não vai pra lugar nenhum, né? Vai foldar essa brincadeira. Fake shove. Meio pote ali. Meio stack. Foi a size que ele fez ali, né? 8 blinds e passou. 9, 6 suited. Foi pro... E agora? Vai tribetar? Será ou será que vai vende call? Se der uma 9 suited. Deveria foldar, acho, na verdade, mas... Talvez seja ok o cota. Eu foldaria. Caraca, ele
Tribetô, velho. Bom, a gente viu. A gente vendo aqui sabe que vai passar. Caraca. Bela jogada do Jozonis ali. Que puxa o pote. Por que que eu não invento agora? Limp, talvez. O É, Reis então, o talvez. D'Artas podia ter, ter dado um catuco ali do Button, né? Só completou o Pedro. Check. Flop 6, 7, As, Rainbow. Pedro Graiani com ação. Deve tomar um call aí no flop. Um blindzinho, né? Padrão. Turn Ace, River 8. Turn é um rei, cara. Segunda de espadas. Eu acho que o Peter vai continuar valetando essa moça. Esse turn. Não, não daria. Não tem muito Ace e Rei no range, né? Check do check, check. E o River. Outro rei. Pô, ele podia acreditar que, esse, que essa dama high tem valor, hein? Numa Cara, apostinha nossa. não é de se duvidar. Olha só. Ele deu snap call naquela outra, né, cara, no cara que num spot que o cara não teria muito bluff. Acho bem capaz ele pagar assim. Seria bem bom isso aí. Oh. Ah, foldou. Vamos lá. Pote para o Pedro. Vamos, Peter. Dezenove blinds pra gente. Foi pro Reis. Cara, foi muito chovar. All-in reto, velho. 50 blinds. O stack efetivo é do Pedro. 20 blinds. Ace 9 off. É fold? Ah, cara. Acho que sim, cara. Acabou foldando. Fold do ucraniano. Talvez seja mais open shove pra flop essa, mas não tenho certeza. Rei de 2x5 aqui, hein? Do Aí, Peter. austríaco. Call. Flop As 3 e 5. Duas cartas de espadas. Vamos ver o que o Iozones vai aprontar depois desse flop, né? Acertou o botão perto. Foi pra c-bet. E o Pedro opta pelo fold. Olha, vamos ver isso. Reis do D'Artas. É isso que eu ia falar, né? Pelo menos esse reis facilitou, porque senão eu acho que era open shove, não era esse rei 8 suited? Ah, sim, Blind Jor, sim. Agora ele que toma essa 3-bet, ele que fold, né? A gente não perde ficha. A gente só Vamos, perde. Peter. Dobrar em cima do D'Artas. 9-6 off do Lyubovetsky. Só completou do small. Check no D'Artas. Flop Vala 4-5 Rainbow. Vala 4-5 Rainbow é o flop. Aposta um blind ucraniano. Fold. A ação com o austríaco, né? Na verdade, com o lituano. Que vai de all-in reto. Puxo. As e vala off. Bom, vai ser mais um. Mais um raise. A gente tem 5 e 2 off. É, vai passar liso, né? Dama 3 off Ou também. não. É, Às vezes o foldou. cara tribeta, É. né? Porque tá um spot bem zoado pro Button.
É, o Garayani com 12 blinds, né? Ele vai chovar, essa deve passar. All in. Se não passar, a gente vai ganhar também. Boa. O Garayani puxa o pote. Bom, tá na hora da gente flipar e vai ser bom. Mini race. Mini race. Não, vai ser bom, vai ser bom. Calma. Não, ele vai foldar. Ele vai foldar. É que se ele dá mini raise, ele é mini raise é fold, né? Mas essa uma hora chove, mas... Não tem como pagar. Aparentemente o Pedro Garani tá esperando bater 1000 espectadores na Twitch pra começar a dobrar o Celuan. Ele avisou. Faltam 25 pessoas. Aí ele avisou. Bater 1000 aqui. Galera chegando do trabalho. Exato. Olha lá, o flop 10, 13, 7, duas cartas de copas, né? Vamos ver se o Garayani foi pro check. Check, check, o turn é um 4. A segunda de paus. Esse turn é bom, que ele deve dar check, o cara deve betar. Arma a broca, né? O ucraniano, a gente fica no com par e flush draw. Ele aposta um blind. 6 de dama paus. Verde. 6 de paus. 6 de paus é bom. 6 de paus. 6 de paus. É que a gente não gosta de ver pouco sangue, sabe, ô Celuan? A gente gosta de ver muito, entendeu? Aí a gente já pede aquela que é pro crime mesmo. O River é um 10. Check do Garayani. É o in-call. Esse size aí fica fácil. Meio pote. É a size que o ucraniano faz nesse river. Rapaz. Já baixa de um minuto o time bank do Garayani. Call. E passa pra cá, par de 13 é bom, Pedro Garayani volta a ter 13 milhões de fichas, passa dos 15 blinds, e agora deixa bom, será que vai chover reto aqui? Esse 25 blinds, né, com o lituano. Sim. Flop 3, 6 e 5, duas cartas de copas. Check do ucraniano. Check, check, turn 9. Mais um check do chip leader. E Ozones. Aposta 1.125.000 fichas e puxa o pote. É, velho. 17 blinds para o Pedro Garayani. Pode foldar. Pode foldar uma, fi. Não. Ele não tá largando esse small blind de jeito nenhum. Manda limp fold. E o Garayani vai pro raise de 3x. E puxa o pote. Puxa o pote, Pedro Garayani. Você vê, né, rapaziada? O Celuan tá vendo do futuro, já prevendo a jogada da rapaziada, né? Vocês estão pescando o negócio aqui, né? Só completou aqui o Pedro. Vem pro raise aqui o ucraniano com esse 3x3. Deixa eu ver. E é mais uma. Pois é, sabe pouco, né, galera? Só completou ali o small.
Corona. Caraca, o Dartas tá jogando bem mais agressivo do que eu esperava. Também ele soltou o jogo mais no final, né? Depois que já tava ali entre os 4, 5, né? Aí é um pouco esperado. Essa acho que vai ser a win call. Vamos lá, hein, galera. Ah, Vamos foi lá. mini raise. Não foi, Ah. não, hein? Ele deveria chovar essa mão, em teoria, provavelmente. Mas que bom até que ele deu mini raise. A gente não corre, né? A gente chove e ele falou. Não precisa nem correr. Pra gente é até melhor. Ainda mais com oito morto ali. Só um pouquinho. Tranquilo. Bom, Pedro chegou em gap, hein? Chegou em gap no Garayane. 20 blinds pra ele. Só completou do small. Check. Flop 727 Rainbow. Pedro na pensativa. Check brasileiro. Check também do ucraniano. O turn é um 4, hein? A segunda carta de copas. Pedro Guilherme na pensativa foi pro check. Putz. Ah, River, você tá de brincadeira de novo, cara. Se eu não conseguir escapar dessa. Ah, vou ali, Beto. Aposta um blind, toma call. Tá bom, se eu Par. checar, talvez perdesse mais. Par de 8 é bom. Pote para o ucraniano. Bom, nossa, subiu o blind, hein? Agora apertou mais que chave inglesa, bicho. Ace 8 off lá, 6 e 2, olha, 3x. Bom, Celuan, notícia boa. Batemos 1.000, então é agora que vem Agora a vai. nossa, agora vem a nossa dobra. Bateu 1.000 no blind, 1 milhão, você vê? Hã? É. O blind foi pra 1 milhão, bateu. E daí, É, então. Caramba. caraca, ó. É, minha pergunta Se ele seria. chova, se ele chova agora ia ficar bonito, hein, essa jogada. Agora se ele foi pra 3-bet call, 3-bet fold, nunca saberemos, né? É. Dama 9 off, 13 blinds e meio. Ace 2, é. Deixa o vale, vai foldar pra gente. Seu Luan jogou esse torneio? Jogou sim. Joguei algumas Com vezes, certeza. inclusive. É. Mais vezes do que eu gostaria. Tá, agora deve ser o encore. Agora é o nosso Vamos lá. flip. Agora é o nosso flip, rapaziada. É o começo do fim pra eles. É, exatamente. Vamos lá, rapaziada. Aquele 9 de espadas, não é? Dama 9 contra 5-5. Flop é 7, ase e vala. Vinha 9 de espadas. Vamos. A dama de paus também serve. Vamos lá, embaralhinho. Yes! Vamos! Vai, Peter! Pedro Garanhani dobra as fichas. Agora embolou tudo. Agora ficou legal pra nós, hein? Embolou tudo. Peter! Vamos, rapaziada. Viu? Foi só bater 1.000, viu, rapaziada? Falei, vocês são preguiçosos. Tinha que ter chegado mais cedo na live que o Garanhani já tinha cravado esse negócio. Cara, se a gente tivesse 2 minutos de time bank, ia ser maravilhoso, viu? Não, vai ser na emoção, cara, na loucuragem ali, clicando o botão, sem nem saber o que tá acontecendo. Bom que eu Vamos. preciso dar banho e dar janta pra ajudar no banho, na janta das crianças, dá tempo de ir lá. Caramba, o. Caraca, o Dartaz não tá deixando passar nada, hein? É, então, Tentando velho. pegar todos os spots. Só que agora ele encontrou. É. Tá bom. Vai ser raise call, provavelmente não vai ser. Não. Raise. Vai dar só call. Só não pode bater essa. Não, 8 de ouros. 8 de ouros ali. Ai, veio Dá pra 7. ganhar nesse flop até, hein? É, flop 2, 7 dama. Dá pra ganhar essa, mano. Duas cartas de copas. Vamos, 8 de copas, então. Nem precisa ser 8. 3 de copas, tá bom. É, o 8 de copas estava na mão do Dartaz. Vamos ganhar essa, hein? Call. Turn 1, 4, velho.
Check. Vai bater copas no River. A gente blefa e ganha. Putz, 6 é foda. 6 de ouros. Se check, check, provavelmente. Check do Garanhani, check, check. As e vala é bom, pote para o ucraniano. Vamos à próxima mão, 8 e 3. Bom, isso aí, já não gasta nenhum segundo. Bora, aquela dobrada para recuperar a liderança, hein? Não vai ser legal. O ucraniano parou de chovar, né? Os Blandjord, tava chovendo direitinho antes. Pois agora é. Começou a dar uns raise e uns limp. Só ele tem que chover. E o Dartaz, né, que é experiente, tá percebendo isso, né? Tá tentando aproveitar aquela hora, fez aquele 3.3, né? Só que daí tomou o chove na cabeça. Dessa vez não. 3. Rei, rei. É o flop, duas cartas de espadas. Backdoor flush ali pro chip leader. Foi pro check. Não recupera a time bank em nenhum momento, Deculus. Deve ser, não. Os 15 minutos que ele começa a mesa final é os 15 minutos que ele tem em todos os momentos, cara. Qual o turn 10? É Dartaz, o RGC, o Nick. Turn é um 10 de ouros, né? E o River é um 6. O Rodrigo Fara tá comentando poker agora. Meu Deus, cara. Se ele não blefar isso aí, não blefa nenhuma mais, né? 5 high. Pois é. E passa, né? Esse vala high aí. Não, é. Não, é, não vai blefar mais, não. Aí voltou. O que se espera do Dartaz? Bom, as e 4 suited. Brasileiro com 8-5 suited. Vai pro check aqui, né? Gente, sem. Flop 8, 5 e 2. Duas cartas de paus. Check. Dá pra. 5 no turn, dá pra ganhar duas streets, hein? Pois é. Bater um 5. Aposta ali meio. 5 cinco ou dama também. Dama é bom também. A dama é bom. Check do lituano. 1.780, cara. Eu ia perguntar se ia pra casa ali do 1.6. Né, fazer um terço. River 5, pra ganhar 3 streets. Mas acho que vai ser 2 mesmo. River 8. Será que ele é desconfiado? Tem que ver se o Pedro vai betar, né? Cara, 20 Sim. segundos. Pote meio estranho. Continuar a luz. Boa. É, aposta meio pote. Vai pagar. Exatamente meio pote. Ah. Puxa o pote. Tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom. Mais do que eu esperava. É, então. 25 blinds. Vamos. O NASA ficou em que lugar? Oitavo ou sétimo? Oitavo, né? Ele foi o segundo eliminado, né? O primeiro foi o que era short lá mesmo, né? O francês. Acho que ele foi o sétimo. Ele foi o oitavo Será? Mesmo. Oitavo ou Será sétimo, não. né? Foi por aí. Bom, o Grêmio só completou e all in. Vamos lá, eliminar o Big Blind agora. Bom. Será que o Rei 6 Suited vai tentar fazer uma graçola, tribetar aqui o nosso Raze? Cara, é capaz dele chovar. Tribetar acho que não. Aí, boa. Boa, passou. Vai, Dartaz, você não tá... Pra que fazer essa cena, parça? Olha, ele pagou, rapaz. Flop 7, 9, 9. Rainbow. Acerta o par ali, o lituano. Turn Dama, River Dama. Legal, hein? Ia ser legal. O Turn 4... Mas um Rei de Ouros no River é melhor ainda, ô Celuan. É, o que sobrou agora.
5 blinds no pote, né? O D'Artas tem 13 blinds para trás. Faz ali um terço do pote a size do jogador lituano. O River é um 5, velho. A gente fez uma nota com 8,5, o cara fez uma nota com 7,3. É. 8 blinds no pote. No fim, se o CL tivesse chovado, o Rei 6 teria sido pior. A pergunta. Bom, você espera que o Peter não pague mais uma. 5 ainda é bom, que seguiu umas coisas ali, mas. Pois é. O Balete e um Bluff Catcher meio ruim também. Acho que ele não vai pagar. Caraca, velho! Caraca, essa eu não esperava. Tá firmão aí, parça? Meu Deus, rapaz. Cara, não tem como pagar essa mão. É manda muito fold, rapaziada. Chama o fold aí, rapaziada. Foda fold no chat aí, pelo amor de Deus. Meu Deus, cara. Olha o bluff maluco que o Peter arranjou, cara. Vai passar, cara. Não tem como pagar esse bluff, sério. Se ele pagar, é... Oi? Pode aparecer criança na live? Claro, aqui, né? Fica à vontade. Que isso? Ó, quer dar oi, filha? Ó, quem chegou pra torcer aqui, ó. Ó lá. Fala, fold, fold. Isso. Fala, sai fora. Sai fora. É, isso aí. Rapaz. É inglês? Sai, D'Artas. Sai daí, cara. Não tem como bluffar essa mão, cara. Olha o Peter, cara. Que bluff lindo. Oi. Yes, isso, vamos, garoto, meu Deus, mata nós do... Caramba, velho. Caraca, que jogada maluca, cara, que lindo. Ai, vai tirar ai, o cara velho. Agora. Ah, que maravilha, hein, pra terminar o serviço. Bora. Nossa, o D'Artas na hora vamos que... no flop já, merece, é, merece é, depois desse blush. Vai, vamos lá, rapaziadinha. Vai, vamos lá, hein, galera. Dama. Já era. Já... Só empata. Só empata. Só... Não, sete. Baralho. Vamos! Temos um Red Zap, senhoras e senhores. Temos Time Bank? Não temos Time Bank. Mas temos ficha. Vamos, Pedro Garanhani. Vamos, rapaziada. Ó, seu Luan, tá gostando de torcer? Seu Luan, você vai ter que prestar sua filha pra nossa live, viu, cara? Olha só que isso. Ela vem aqui, não para de puxar, pô. Não para de puxar ficha, mano. Ah, boa. Você tá maluco? Cara, ela é meu maior amuleto, cara. Ela fica fazendo coisa de massinha, de Lego. E ela deixa aqui no meu escritório. Ela traz aqui, fala, ó, papai, pra dar sorte, né, filha? Por incrível que pareça, hoje não tem. Alguém limpou minha mesa aqui. Sempre tem coisa dela. Né? Ó. Ó, oh, outra quer aparecer também. Vem aparecer também? Vem a outra também. E aí, criançada, virou uma creche a live do Pedro. Ó lá. Pedro. Caramba, ah. O cara vai pra overbet, oh. River, hein? Vai lá. Você tá aqui. Caramba, velho. Call. É. Vamos lá. Os caras aí call. Que. Vou mutar pra galera não ficar assim. É, cara. Agora, bom, temos 30 blinds ainda, Celona. Ô, Celona, não tem problema não, velho. Tipo. Não, olha lá, o rapaz não sabe que. É, não, o cara não sabe que não pode deal, velho. Ai, ai. Olha lá. Ele não sabia, velho. Pô, aí o cara não sabe nem as regras. É, então, aí fica difícil. Oi, tudo bom? Fala oi, filho. Deu oi pro tio. Ah, ele falou mais uma coisa no chat, eu não vi ali, cara. O que ele falou? O Tani é um rei? Por que não pode deal? Nesse torneio não pode deal, Vitor. Cara, eles fizeram isso porque... Inclusive, isso foi um... Foldou, Pedro, e puxa o pote ucraniano. Teve um torneio até que eu acho que foi do Volk, se eu não me engano. Que eles fizeram um deal no heads up, e daí foram all-in, assim, na próxima mão, sabe? Uhum. Tipo... E daí, como a ideia deles é fazer um show, né, e ter... Uhum. Stream e tudo mais, meio que zoa, né? Uhum. Aí eles, foi logo depois dessa semana,
Eles can... Acho que foi, cara. Se não me engano, foi do Volks mesmo. Eles se acabaram com o Dio. O que eu acho bem legal, assim. Eu gosto do Dio. Acho que é interessante, mas pra um torneio específico, como a ideia deles é fazer um show, eu gosto de não ter Dio, sabe? Acho que é legal pro show. Uhum. Não, filha, não grite, assim. Caraca, olha a aposta que o Pedro faz no flop, hein? Já faz ali 75 pursa, 739 Rainbow. É, esse flop é isso aí mesmo. Você não, se você faz muito baixo, você não faz o cara foldar nada, né? Então, você só consegue fazer ele foldar algumas mãos usando um size muito grande. É, o crânio não vai na pensativa. Olá, vamos. Bom, cara, é impressionante como sempre tem os gênios de espírito de porco aqui, né? Já vai cantar o banco, viu? Cara, eu não sei qual que é o prazer que a galera vem de chegar na live e dar spoiler, viu? Ah, é? Bom, eu não vi, ainda bem. É. Não tô vendo. Bora que bora. Flop 8, 10 e 9 com duas cartas de copas. Cara, heads up é muito louco mesmo, né, cara? O problema é que a gente não tem time bank, né? Opa, acertamos um quarté aí, hein? Turn é um 5. É difícil você fazer par nesse jogo. Você jogou Ultimate, Texas Hold'em, Cassino? Não. Só quem jogou Ultimate sabe quão difícil é fazer um par nesse jogo. Você tem que fazer um par, né, pra, sei lá, pra qualificar. Flop 13 e 5 suited contra 6 e 2. Só completou do button. Vamos ver o que o Pedro vai fazer. Check, flop rei, 8 e 4 com 2 de copas. Check do Pedro. E puxa o pote. 9-5 suited. 9-5 suited do Pedro. Quanto ganha quem ganhar? As informações estão aqui embaixo. Ó. O campeão vai levar $1.184.000 e o campeão vai levar $913.902. Flop 7, 10 e 3, Rainbow. O Cranino na pensativa. 30 contra a full, eliminação do terceiro? Não. Foi Ase Dama contra Ase 13 e o Ase Dama segurou. Agora o board em si, eu não lembro. Eu não tenho certeza como foi. Ah, não. A gente seguiu. A gente seguiu até. Pô, essa carta é ruim, hein? Terno ah, vale. Acho que vai. Vai de boa. Bom, só completou ali. E aí, se dama 9. Check. Flop As, vala 8 com duas cartas de espadas, né? Ambos ali ficam na broca do 10. Turn 8. Check, check, o River é um valete, velho. Check, check, o River é um valete. Bom, o bordo aí tá splitado. Né, ambos têm dois pares com kicker as. Check do Celuan. Celuan não, Celuan tá. Não, Garanhani, perdão, verdade. Bora, break, rapaziada. 5 minutinhos de break. Cara, eu vou ter que
que nessa... Alan, vou... Tranquilo. Tá torcendo de longe. Boa transmissão aí, que eu preciso fazer minhas paternidades por aqui. Valeu demais, pô. Beleza. Muito obrigado, valeu. Pô. Combinado. Você falou que ia ficar até às 6, ainda ficou aí meia hora a mais. Muito obrigado mesmo. Seu Luan, portas sempre abertas. Muito obrigado. E valeu. Parabéns pela família aí. Muito obrigado pela aula que você deu pra gente aqui, cara. Valeu. Bora, Pedro. Valeu demais. Abraço a todos. Boa noite. Boa noite. Bom, rapaziada, o Red Zap. Opa. Red Zap é nós e nós mesmos, beleza? Vamos que vamos. Vamos que vamos. Breakzinho aí. 4 minutos de break, Pedro Garayani, com 30 blinds. Bom, pessoal, vamos passar aqui agradecendo o Coveiro Ancap, Leos Binden, Mayren, Serginho Vital. O Vastilord, o Tô de Férias pelo Sub, o FBLTR, muito obrigado, viu, rapaziada, tá chegando aí e seguindo o nosso canal, muito obrigado pelo carinho, muito obrigado. Hoje, casa cheia para acompanhar Pedro Garayani em busca do título do Main Event da Super Millions Week. É o terceiro heads up de Pedro Garayani no torneio. Bora que hoje vem o primeiro título e a primeira forra de 7 dígitos do Nine Tails, hein? Rodrigo Celuan compartilhou com a gente ainda que, apesar de diversos prêmios expressivos aí do pelotão ali do Nine Tails, eles ainda não têm forra de 7 dígitos. Vai vir hoje com a gente aqui, rapaziada. Tinha que fazer o esquema de fazer... Não, o que fazer sem break, rapaz? Eu só não vou fazer o break hoje, porque eu já tô com a água aqui. Cinco minutinhos pra galera respirar também, pô. Poder ir no banheiro. Vamos falar do casamento? Cara, ainda não tem nem teaser pra postar pros senhores. Nota 10. Que bom que o senhor gostou de mim. Aproveitando aí o spot, né, rapaziada? Hoje é aniversário do admin. Então mandem aí parabéns, Gabriel Grilo, velho. Muitos anos de vida. O Vitão tava lá. O admin também tava, rata. Magno, muito obrigado pelo follow, viu, cara? Seja bem-vindo ao nosso canal. E em troca do seu apoio, a gente dá 5 emotes pra você torcer aqui na Twitch. Bora que bora, rapaziada. Vamos que vamos, hein? Um minutinho. Um minutinho, rapaziada. Aproveitar esse um minutinho para lembrar os senhores, hein? Amanhã, a partir das 20 horas, tem free roll nosso no GG Poker, né? Com $400 garantidos. A partir das 19h30, a gente vai abrir a live aqui, trocar aquela ideia para a gente resenhar. E amanhã, o objetivo é sobreviver o late register, viu? Sobreviver aquela 1 hora e 10 minutos de late register, que olha, nos 3 primeiros não deu bom, não. Manda um abraço pro amigo Marcos. Um abraço pro Marcos aí que tá fazendo aniversário também. Amanhã faça TM. A meta... Não, a meta tem que ser essa, né? Eu confio. Eu também confio, Carnaval. Não, amanhã eu confio, cara. Não é possível. Bora, hein, rapaziadinha. Bora que vai voltar o heads up, hein? Bora que vai voltar o heads up agora. 20, 29 blinds para Pedro Garayani. 8 e 2 suited.
Tem free roll hoje? Não, é amanhã, Sete Belo. Vamos que vamos, Top Chamin. Vocês transmitem a WSOP também? Não, James. WSOP, infelizmente, não, cara. Mas quem sabe, né? Quem sabe um dia. Tribetou e puxou o pote ou ucraniano. Puxou o pote. Murilo DPR, muito obrigado pelo follow também. Shadow, muito obrigado por seguir o canal, rapaziada. Sejam todos muito bem-vindos. Olha, só completou do small do button ali com 10 e 3 off. Bom, Garanhani provavelmente vem para um raise aqui, né? Vamos ver quanto, né? Ou não, né? Ou deu tempo. 3x foi o raise e passou. Dama 3, as e rei suited. Só completamos ali do button. Cadê o Rodrigo então, Rafael? É, ele teve que sair, né, cara? Ele teve que sair. Eu conversei com ele mais cedo. Ele falou que conseguia ficar até as 18 horas. Ficou até as 18h30 aqui com a gente. Comentando e dando. Comentando não, né? Dando aula e torcendo pelo Garanhani, né? Mas, pô, pai de duas filhas pequenas ali. Foi lá cuidar delas, mais do que justo, né? Manda um beijo enorme pra turma do Darcy Street Poker, de Botucatu. Um abraço aí pra turma do Darcy Street Poker, de Botucatu. Bom, vamos aqui, hein? 2, 9, 10, 2 é o board. Duas cartas de copas, rapaziada. A gente tem o segundo par e o ucraniano. Vamos chamar aquele valete de ouros, galera. Porque pode dar um probleminha aqui, velho. Boa, valete de ouros. Boa, ele veio. Ele veio. Agora é o seguinte. Quanto que a gente extrai dele? Quanto que a gente consegue extrair dele? 4 milha? Fomos pro check. O cara vai pro check behind. Ah, tá bom. Puxamos o pote, isso que interessa. Vamos que vamos. 25 blinds para o Pedro Garanhani. Sei não, sem time bank é duro demais. Alan tá de vaca. Não tô não, velho. Não teve deal? Michael, não pode deal nesse torneio, cara. Esse deal não é... Nesse torneio não é permitido o deal. Vamos lá, hein, rapaziada. Ljubovetsky que foi pro raise, dama 5 suited. E a gente foi. Fala, David. Boa noite, cara. Pô, mano, desculpa, mano. Mas com convidado e muita gente comentando no chat, não dá nem pra... Nem dá pra ler todas as mensagens, cara. Perdão mesmo, cara. Olha... Até falei feliz casamento, pô, mano, mas é que eu não vi mesmo. Eita, chovou o 7-7, passou. Se que jogar sem time bank, ô, mano, difícil demais. Eita, rapaziada, é agora, hein? A dobra vem, rapaziada. Ás de 2 suited na mão do cidadão, ele só veio de limp, velho. Vamos ver aqui. 3.6, 4.2, já fomos pro 3x5. Será que vem tribet? Não, só pagou. Flop 3, rei e dama, duas cartas de espadas, é o flop. Garanhani na pensativa. Cara, 5 segundos é loucura demais, cara. Ljubovets. E o cara com 9 minutos, cara. Check, check, o turn é um 10, hein? A gente, além do par, tem... Broca e flush draw, mas a broca não interessa, né? Ah, não, velho, agora. Ó, vamos chamar aqui um...
Valete de espadas? Valete de espadas é bom, rapaziada. Vamos chamar um valete de espadas pra esse River. Vamos lá, hein? Ah, velho, vê esse lazarento desse as. Valete de espadas não é ruim. Desde quando o valete de espadas é ruim? Ué, o valete segue, mas a gente faz flush. Até onde eu sei, o valete de espada, o flush é maior do que sequência. Caramba, velho, mandamos a pedrada. Olha, mais uma pedrada de Pedro Garanhani, agora no Red Zap contra... Vamos, vamos, é mais uma que o Pedro dá. Vamos, garoto, nice pot. Temos um Red Zap empatado, senhoras e senhores. Que aula de Pedro Garanhani nessa reta final, hein? Caramba, velho. Vamos lá, hein, galera. Dama, as e 7 Rainbow é o flop. Cara, a mais mesmo, cara. Que blefe sensacional. O turn é uma dama. A segunda de espadas. É, vamos torcer agora pro Pedro, né? Não tentar mais uma dessa, né? É, rapaziada, ó, pra quem chegou agora e não viu, Pedro Garanhani deixou o amiguinho Drawing Dead já no flop. No all-in com 8 e 4 suited. O admin acabou de jogar no chat ali, ó, eu vou jogar de novo. Ai, cara, a gente deu call e o cara tá fuladinho. Sete segundos, foi pro raise. É, o Garanhani tá indo pro raise de 3x5, viu? Aí. Cadê o seu Luan Biel? Ele teve que sair, cara. Ele teve que sair da live. Bom, vamos lá, rapaziada. Hora boa de puxar um potão agora, hein? Só completou. Flop 9, dama 8. Rainbow é o flop. Ô, Denis, o Marcos tá pedindo pra você parar de chorar no jogo de terça-feira, viu, cara? Que tá chato aguentar você, hein? Fala, Chape, tudo bem? Só completou ali do small, flop rei 6 e vala com duas cartas de paus. Check, check, turn é uma dama. Vamos lá, hein, rapaziada? Aquele 9 de ouros no River... Pra ficar legal. 9 de ouros, rapaziada. Começa a chamar o 9 de ouros aí. A gente manda a pedrada já no turn. Ai, velho. Veio 2 de paus. O cara faz 2 pares. Vamos torcer pro Pedro puxar o freio de mão, velho. Se não... Não, não veio. Ih, rapaz, será que ele... Não, é. Agora ele encontrou o call. É... Qual é bom? Dois pares, puxa um potaço contra Pedro Grande. Caramba. 15 blinds para Pedro Garanhani, hein? All-in. All-in, qual é flipaço, galerinha? Levando 913.902 dólares. Parabéns demais, Pedro Garanhani, pelo resultado.
Parabéns demais, Pedro, pelo vice-campeonato. E parabéns também para o Andriy Lyubavetsky, né, que com o título leva $1.184.000. Valeu demais, rapaziada. Muito obrigado pelo carinho. Bom, passando, né, deixa eu até mudar de câmera aqui. Passando aqui para dar o recado mais uma vez que amanhã teremos o nosso free roll com $400 garantidos, beleza? Eu vou fazer transmissão, tá? A gente vai estar aqui, vamos trazer todos os detalhes. Vamos trazer todos os detalhes aí e vamos torcer para os brasileiros, beleza? Galerinha, tô aqui procurando só para quem que a gente vai dar essa raid agora do final do dia, beleza? Aí, rapaziada, ó. Esse jogador, esse aqui eu não conheço, deve ser jogador novo, ó. Vou dar a raid para o Léo Jokura, tá bom? Tá fazendo o grind dele ali, beleza? Vou mandar a raid para ele. Galera, muito obrigado pelo carinho. Tenham todos uma ótima noite. Bom descanso e amanhã a gente volta. Eu vou dar show nos senhores amanhã no nosso free roll, beleza? Boa noite, galera, e até amanhã.